Tá. Bom dia a todos. Quero, de início, cumprimentar a vereadora Flávia, presente, vereador Rodrigo Paixão, vereador Paulinho Palmeiras. Cumprimentar também o secretário Alexandre Viola, secretário de Saúde, Flávio, diretor de assistência e atendimento, Érica, diretora de assuntos estratégicos, público aqui presente, internautas, um bom dia a todos. A Câmara de Vereadores poderá realizar reuniões de audiências públicas com participação de cidadãos e de representantes de organizações da sociedade civil, para tratar de assuntos de interesse público relevante ou para instruir matéria legislativa em tramitação na Câmara. As audiências públicas têm por objetivos específicos recolher subsídios ou informações para processo de tomada de decisões no âmbito do Executivo ou do Legislativo, proporcionar aos cidadãos a oportunidade de encaminhar seus pleitos, sugestões e opiniões, identificar de forma mais ampla os aspectos relevantes à matéria do objetivo da audiência pública, dar publicidade a um assunto de interesse público que estará sendo objeto de análise pelo Poder Legislativo, a participação da comunidade em decisões governamentais acaba por se refletir no desenvolvimento do município, significando uma clara tomada de consciência da população quanto aos destinos da sua localidade, do seu estado e do país. Através da audiência pública, nasce um atendimento mais próximo entre governantes e governados. A própria comunidade apresenta recursos adicionais para solucionar os problemas que os afligem. Surge um controle mais efetivo sobre a administração, tornando-a mais responsável perante a opinião pública e os usuários do serviço. Deverá existir participação e aproximação dos serviços públicos da população, dos interessados na gestão efetiva dos serviços administrativos. De acordo com o princípio da gestão participativa, como verdadeiro desmembramento do princípio da soberania popular e da democracia representativa, previstos no parágrafo único do artigo 1º da Constituição Federal. Parágrafo único. Todo o poder emana do povo, que exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente nos termos desta Constituição. A presente audiência pública foi convocada em concordância com o artigo 36, parágrafo 5º da Lei Complementar Federal, número 141, de 13 de janeiro de 2012, que estará debatendo o relatório sobre o financiamento das ações de saúde, bem como a prestação de contas e produtividade da Secretaria da Saúde, referente ao terceiro quadrimestre de 2016. Comunico, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 7º da Resolução número 156/2000, caso o expositor se desvie do assunto ou perturbe a ordem dos trabalhos, o presidente poderá adverti-lo, caçar-lhe a palavra ou determinar a sua retirada do recinto. Quero aqui também cumprimentar aqui, dizer bom dia ao vereador Macaxeira, ao vereador Edson Ruiz PC, que o Macaxeira faz parte, né, da comissão. É relator? O Edu está chegando também, né? Mais uma vez, bom dia a todos.
franqueio a palavra ao doutor Alexandre Viola, secretário municipal da Saúde, que demonstrará a prestação de contas e produtividade da Secretaria da Saúde. Senhor presidente Márcio Melli, vereadores, público aqui presente, minha equipe técnica, primeiro quero agradecer a acolhida dessa casa, num momento importante que vinha do passando, e a prestação de contas e esse relatório de atividade de 2016, ele é um instrumento muito prático e muito técnico também, que norteia as ações da saúde da cidade de Vinhedo em relação à necessidade da nossa população. Então, gostaria aqui de, sem muitas delongas, já que já estive do outro lado da mesa numa situação como essa, e hoje, aqui como secretário da Saúde, agradecer o tempo, o espaço, e queria passar a palavra para a nossa diretora de regulação, a Érica, que fará a apresentação técnica e depois nós estaremos abertos a questionamentos e perguntas, as quais gostaria que fossem direcionadas a mim, e eu então responderei todas elas. Tudo bem? A diretora de assuntos estratégicos, desculpa. Ainda a nomenclatura ainda me atrapalha um pouquinho nas nomenclaturas. Peço desculpa, Érica. Então você tem a palavra, Érica, faça favor. Bom dia a todos. Bom, vamos começar então. Como os senhores já conhecem, nós dividimos o relatório em dois momentos, relatório de atividades e relatório de finanças. Tá? Então, vamos fazer a apresentação do relatório de atividades do terceiro quadrimestre de 2016, compreendendo os meses de setembro, outubro, novembro e dezembro. Aqui um resumo dos atendimentos médicos das clínicas básicas, que compreende os meses de, as especialidades de clínica geral, pediatria, ginecologia e obstetrícia. Então, nós tivemos um total de atendimento de agendados de 25.188, atendidos 19.081. Não atendido 7.882, o que nos levou a ter 31% de faltas. Porém, nós realizamos 1.775 acolhimentos, diminuindo esse número da porcentagem de faltas e levando ao aproveitamento da agenda de 76%. Aqui, uma das clínicas especialidades, né, neuro, torrino, endócrino, entre outras, que são atendidas principalmente na Policlínica da Capela e no Centro Médico, né? Então, nós totalizamos 23.750 agendados, 21.206 atendidos, não atendidos 6.312, o que leva a 27% de faltas. Tá? Realizamos 1.597 acolhimentos, o que levou a 80% de aproveitamento das agendas. Então, até reforçando um pouco essa questão, nós entendemos que, na especialidade principalmente, esse número de faltas ele deveria ser menor, visto que o usuário ele já é encaminhado para a especialidade. Aqui um resumo, né? um comparativo referente aos anos anteriores. No atendimento de urgência e emergência, foram realizados 26.385 atendimentos na UPA, 15.462 atendimentos no PA da Capela, tá? 6 na maternidade do Galileu e o PA do Galileu 16, sendo que esses são todos referenciados pela UPA, dando um total de urgência e emergência 41.869 atendimentos. Posso fazer uma pergunta?
O normal a gente se explica e depois vai se perguntando, não é isso? É porque está passando o gráfico, né? Aí já é pergunta do gráfico já, né? Não, eu acho que não teria problema, né, secretário? Por mim não. Porque dentro da porque senão vai se passando, né? São várias folhas. Por mim não folhas. Tem objeção nenhuma. Para não se perder depois lá. Sim, por mim tudo bem. Ok, pode, vereador. Olha o gráfico, qual que é esse daí? É o anterior, o 6. O outro, esse daí. Opa, volta. Que aí fala dos atendimentos. Não, não é esse daí. É esse aí mesmo. Aí você vê atendimento capela. Setembro, 4.163. Outubro, já caiu. Novembro, caiu. Dezembro, caiu os atendimentos? É isso mesmo? A dúvida é... Por que caiu? Por que caiu? Isso. Porque na... Por favor, plateia, não pode se pronunciar. Desculpa aí, tá? Tem que escrever para falar. Desculpa aí. Não, tá. Não, beleza. Obrigado aí. Porque na área da saúde, vereador, existe uma coisa chamada sazonalidade. A sazonalidade é a procura que o usuário tem na rede, tanto em Vinhedo como em qualquer outra cidade, em relação à época do ano. E a série histórica de Vinhedo, como de qualquer outro município no Brasil, mostra uma diminuição de atendimento nos meses de novembro, dezembro e janeiro. Isso por conta da demanda diminuída do usuário, principalmente por conta das férias que vão finalizando o ano letivo, e as férias escolares, e as famílias elas acabam, então, procurando menos os serviços da área da saúde, é o que justifica a diminuição em novembro, dezembro e janeiro. Não é por falta de médicos, né? Porque não tem médico, não é atendido, aí diminui aí também. Você concorda? Não é por falta de médico. Não é por falta de médico? Não é por falta porque de médico. Porque lá na capela a gente está recebendo várias reclamações de consultas que estão sendo demoradas. Não, aí é um pronto atendimento. Desculpa, vereador, só para explicar. Quando nós colocamos esse pronto atendimento da capela, é o serviço que não são consultas agendadas. Sim. São demandas espontâneas que aparecem no pronto atendimento. Porque ali na capela você tem a policlínica da capela, que divide o prédio. Sim. Com o pronto atendimento da capela. Esse número que o vereador está perguntando é do pronto atendimento, não é da policlínica. Então, tá? Mas é que acontece que, às vezes, não tem um médico, aí ele corre para cá. Entendeu? É isso que eu estou falando. Eu acho que ele está falando o seguinte, essas consultas que você está falando, essas não são agendadas, são o momento que a pessoa chega para ser atendido. Entendeu? É esse. E o que caiu foi o pronto atendimento, que é aquele que você chega lá, está com febre, está com dor e vai lá. Não, é a única coisa que eu quero saber é por que está caindo, ó. Então, exatamente, vereador. A resposta a essa pergunta chama sazonalidade. Tá bom. Minutinho só. Só queria marcar a presença do vereador Rubens Nunes. Sim. Bom. Então, aqui um gráfico geral, né? Da total de clínicas básicas, 19.081, total de especialidades, 21.206, total de urgência e emergência, 41.869, totalizando 82.156 atendimentos durante os 4 meses, tá? O atendimento do 192, totalizando 1.613 atendimentos. Novamente, senhores podem observar que a maioria dos atendimentos são casos clínicos, casos leves. Aqui uma evolução, né, do quadrimestral dos atendimentos do 192, que vem crescendo. Aqui uma avaliação do tempo de espera. Então, a Secretaria de Saúde, semanalmente, ela realiza um levantamento das agendas para saber o tempo de espera das consultas, né? Clínica geral, pediatria, ginecologia, nutrição, ultrassom, pneu, em todas as especialidades. Então, esse aqui foi realizado um levantamento dia 13 de março, né? Segunda-feira, mas ele é
ele é bastante flexível, né? Ele vai mudando conforme vai tendo a demanda, mas a Secretaria de Saúde faz esse acompanhamento. Aqui um acompanhamento também das consultas odontológicas, né? Sendo que o usuário ele vai até a unidade, coloca o seu nome e depois ele é convocado. As internações efetuadas, segundo o prestador, né? Então, Hospital Galileu 72, Santa Casa de Vinhedo 1.037 internações e nenhuma na Santa Casa de Valinhos. Lembrando que aqui nós já, conforme em outros quadrimestres, observamos uma crescente no atendimento da Santa Casa de Vinhedo, tá? Dessas internações, 40% é cirurgia geral, 12% obstetrícia, clínica médica 43% e pediatria 5%. Os tipos de internação, 357 são eletivas, 752 são urgências, totalizando 1.109 internações. UTI... Licença, posso... Pode. Só, é que acabou, passou bem rapidamente todas as tabelas aqui das filas, né? Eu só queria, se pudesse, o senhor secretário, falar um pouco sobre as faixas vermelhas, né? O que está sendo feito para diminuir essas filas, enfim, porque todas elas são filas acima de 30 dias, né? Ou seja, clínica geral, nutrição, ultrassonografia, vascular, urologia, cardiologia, otorrinolaringologia, reumatologia, ortopedia, traumatologia, endocrinologia, metabologia, psiquiatria, neurologia, enfim, e aí vai. São muitas vermelhas, né? Eu queria entender, porque realmente agora está muito alto, né? Vereador, mais uma vez, não escondendo atrás do tema sazonalidade, porque, na verdade, isso é um reflexo de todos os municípios, mas... Vinhedo também sofre com a mudança de profissionais que se mobilizam, principalmente no dezembro, janeiro e fevereiro, por conta de mudanças de domicílio dos profissionais da área da saúde. Se o vereador prestar bem atenção, a nossa maior parte de vermelhos são especialidades médicas, que é um problema tanto na rede privada quanto pública, você ofertar serviços especializados. A rede básica ela deveria se atentar a clínicas básicas, a parte de pediatria, clínica médica, ginecologia e obstetrícia. Manter essa agenda da clínica básica, que é a obrigação da municipalidade, já é um custo grande por conta dessa mobilidade de mão de obra que existe uma oferta maior. Profissionais especializados têm uma oferta de mão de obra menor. No entanto... A Prefeitura trabalha diariamente com essa realidade da fila, tentando minimizar o impacto em vários aspectos. O primeiro é fazendo um estudo para a contratação de novos profissionais. Isso é feito diariamente. Segundo, a otimização da nossa agenda. Infelizmente, o usuário ele usa mal a nossa agenda. Nós temos um índice de absenteísmo, que é faltas em consultas, que chega a 25%. E por mais que a Prefeitura tenha um trabalho... diário nas recepções, buscando a fidelidade da marcação de consulta e a efetivação dessa consulta, nós ainda temos 25%. Então, se nós analisarmos esses gráficos e percebermos o tempo, se não houvesse as faltas, certamente o que está em vermelho hoje, não diria que seria 100% resolvido, mas estaria em amarelo e em vermelho também. Então, o trabalho é de dois lados. O trabalho é aumentar a oferta de novos profissionais e repor os profissionais que estão saindo, em todas elas, né? Isso daí é genérico. Você pode ter um caso pontual, mas se você quiser falar sobre a maioria se enquadra nessa realidade. Tá. Mas o segundo, realmente, é a falta de pontualidade do usuário em frequentar essa agenda. Então, ele falta na consulta, e aí ele pede para remarcar de novo. Ele falta na consulta e ele pede para remarcar de novo. Esses são dados estatísticos. A série histórica de Vinhedo mostra isso, como também dos outros municípios da região metropolitana de Campinas. Então, a busca é constante em orientar o usuário diariamente e também otimizar a agenda do profissional para minimizar esse impacto. Tá. É que
Eu havia entendido até pelo histórico das nossas audiências que tinha melhorado um pouco essa questão do absenteísmo, de um lado. E de outro, é que a gente não tem aqui os comparativos dos quadrimestres anteriores, mas, à primeira vista, parece que também piorou essa fila. Então, você tem um gráfico cruzado contraditório, né? Porque você melhorou o absenteísmo, mas piorou as filas. Então, eu queria ponderar esse argumento de que o ponto central é o absenteísmo. Não é o central, tá? De um lado. De um lado é o absenteísmo, e o segundo é que você tem uma troca de profissionais, que ela é uma coisa dinâmica. Todo dia você tem profissionais pedindo para entrar e você tem profissionais pedindo para sair, por conta de peculiaridades do funcionário, do profissional. Não é por falta de estrutura que a secretaria não oferta, não é por falta de salário atrasado que Vinhedo não passou por essa circunstância, é por peculiaridade de especialidade. Se você perceber bem, nas áreas básicas, isso não acontece na mesma intensidade que nas áreas da especialidade. Quem, teoricamente, deveria oferecer essas vagas de especialidade era o governo do Estado. E Vinhedo, a série histórica mostra isso, todos nós sabemos, que Vinhedo, pelo Estado não fazer a parte dele, nós temos que tentar, ao máximo, minimizar a falta de especialidade na rede. Então, hoje você tem esse quadro vermelho pintado, principalmente nas áreas de especialidade. É que pelos gráficos aqui, fica claro que o problema é tanto na especialidade como na clínica básica também. Então, se você vê a ginecologia, por exemplo, nós pedimos clínica geral. Nós pedimos agora, há pouco tempo, não tem questão de 7 a 10 dias, a contratação de 2 novos ginecologistas, né? Enfim, tivemos tem um pedido de contratação aqui de psiquiatra, entramos com um pedido de contratação de oftalmologia, entramos com um pedido de contratação de clínico geral, pedimos também. Então, são algumas. Cada vermelhinho teria uma não justificativa, mas uma explicação do porquê acontece aquilo lá. Tá? É só dialogando, né? Porque essa questão, na verdade, não é só a especialidade. Tem a Vila João 23, clínica geral, pediatria, a Vila João 23, clínica geral. Então, centro médico, como eu falei, clínica geral, a maioria das especialidades elas têm isso. Algumas na clínica básica também. Eu disse que na clínica básica tinha também. Eu também disse que tinha. Então, mas estamos trabalhando para contratar novos profissionais para minimizar essa falta. Qual é a previsão? Como que está isso? Tem o concurso, ainda tem vagas abertas? Tem vaga. Então, nós fizemos uma solicitação, o vereador sabe muito bem como funciona. Fizemos uma solicitação para chamar 2 médicos, ginecologistas. Eles têm 30 dias para se manifestar. E depois mais 30 para assumir. Então, nesse delta T, nós temos 60 dias para cada um dos vermelhinhos, entendeu? Agora, isso é para a contratação de novos profissionais. Agora, a otimização da agenda, isso é feito um trabalho constante, diário e constante. Diário e constante. Nós, mesmo com a confirmação de consulta via SMS, a expectativa é que o absenteísmo diminuísse muito. Não diminuiu na proporção que nós queríamos. Por quê? Porque o cadastro do telefone celular do paciente é desatualizado. Ele muda muito o número de telefone dele. Então, o SMS é enviado, só que ele não recebe. Então, se ele não recebe, ele falta a consulta por N motivos, tá? Por N motivos. Mas é uma das causas, por mais que a prefeitura esteja usando ferramentas modernas para relembrar da consulta, mesmo com essa situação, ainda a gente enfrenta esse obstáculo grande, que é uma realidade. Não é de Vinhedo, não. Isso é uma realidade, como eu te falei, das outras prefeituras e também até uma realidade do serviço público. Hoje tem uma discussão muito grande, serviço público não, hoje tem uma discussão muito grande dentro do Ministério da Saúde, que foi imposta uma lei aos convênios médicos que ofertassem vagas no prazo máximo de 15 dias. E o próprio Ministério da Saúde hoje já está mudando isso para alargar essa oferta de especialidades médicas em torno de 45 dias. Por conta que uma coisa é aquilo que quer, uma coisa que é possível fazer. É uma diferença grande. Não sei se eu consegui explicar, mas nós não estamos parados nisso, nós estamos trabalhando muito para resolver isso. Tá? Quem falou som? Eu não sei. A Erika estava no quadro das internações, né? Isso. Eu queria falar sobre isso. Primeiro, a Santa Casa de Valinhos ela parece zerada, né? Queria só entender por que a gente não está mais usando lá, enfim, se o fluxo está correndo bem em relação
a UTI, por exemplo. Bom, eu vou fazer a seguinte. Primeiro, essa questão do fluxo de UTI. Se a gente consegue, com o Galileu e com a Santa Casa de Vinhedo, e não precisa da Santa Casa de Valinhos, só para entender mesmo. Na verdade, como eu disse para o vereador, a medicina, a saúde, a medicina não, a área da saúde, ela flutua de acordo com a sazonalidade. Não tem como não falar em saúde se não respeitar esse critério de sazonalidade. Hoje, nós estamos dando conta do recado. Nós estamos com uma taxa de otimização de leito de UTI na Santa Casa que extrapola a média da região metropolitana de Campinas, com uma taxa de ocupação praticamente de 90% a 95% dia desses leitos. Nesses últimos 45 dias, nós precisamos transferir, se eu não me engano, apenas um paciente para o Hospital Galileu, porque a Santa Casa não tinha leito naquele momento, de forma alguma, apesar de toda a gestão de leito, de fornecer esse leito. Então, nós temos que pensar no paciente e encaminhamos para lá. Nós temos a Cross também, né? Nós temos utilizado bastante a Cross, para que, quando não temos o leito em Vinhedo, a gente busca na Cross e temos o Galileu. A Santa Casa de Valinhos era um parceiro que era uma terceira ou quarta opção, não é isso, Érica? Para que não houvesse falta desse tipo de recurso para a população de Vinhedo. E é bom ver que nós não utilizamos nada da Santa Casa de Valinhos, porque não precisou. Essa que é a verdade. Mas, efetivamente, se precisar... Porque tem... Como a saúde pública funciona muito de forma regionalizada, e tem boatos sobre um colapso na Santa Casa de Valinhos, um problema, uma crise sistêmica, enfim, tem gente que compara, inclusive, a crise da Santa Casa de Valinhos com a crise que a gente teve aqui. Então, às vezes, a Secretaria Municipal de Saúde de Vinhedo tivesse alguma informação que talvez a gente não está utilizando lá por conta de problemas com a Santa Casa de Valinhos, mas não tem nada do tipo... Não tem... Ok, é um problema que está resolvido. Não tem nada a ver. A outra questão, secretário, é o seguinte, a gente tem acompanhado muitos casos de pacientes que chegam à UPA e é acionado a Cross, né? Qual que é o problema? É que muitas vezes é acionado a Cross enquanto tem leitos na Santa Casa. Isso não é ninguém que me falou, eu presenciei e não foi um caso, foi talvez nesses últimos meses dezenas de casos. Então, a minha pergunta muito objetiva é por que a Secretaria Municipal de Saúde tem orientado a regulação médica, se é que a Secretaria tem orientado, a regular pacientes para a Cross enquanto tem vagas na Santa Casa? Não. Enquanto eu, como secretária de Saúde, a orientação que tenho lá dentro do Serviço de Urgência e Emergência é que procure primeiro a Santa Casa de Vinhedo. Se efetivamente não há vaga por negativa da Santa Casa de Vinhedo, você então busca a Cross e somente depois da negativa da Santa Casa de Vinhedo ou da Cross, você então busca um novo parceiro em todas as áreas. Agora, se o vereador, isso eu estou falando, eu como secretário de saúde, principalmente a partir do mês de fevereiro, quando nós tomamos ciência em janeiro, de situações possíveis como essa. Tá? A gente está numa ata eletrônica, então a minha palavra ela vai ficar registrada. Isso. Então, eu quero garantir para o senhor que isso está acontecendo sistematicamente. Então, se o vereador puder me passar os nomes, eu levanto e vamos resolver isso junto. Mas a orientação é essa, que quando tem vaga na Santa Casa de Vinhedo, é liberada uma senha e o vinhedense deve ficar em Vinhedo. O vinhedense que não pôde ficar em Vinhedo é porque não tínhamos leito naquele momento para a necessidade do paciente. Então, aí, em segunda instância, é acionada a Cross, e como é a regulação funciona desse jeito, e efetivamente, se não houve possibilidade de esperar a vaga da Cross determinada patologia do paciente, então busca-se os outros parceiros que temos, que não é somente o Hospital Galileu. Tá? Posso só fazer uma interpelação? Rodrigo, só para... São denúncias, a gente acaba ouvindo. Isso são denúncias vindo do cidadão ou de médico, por exemplo? Me permita... Não, é mais do que isso. São coisas que eu confirmei pessoalmente. Então, mas confirmou vendo pessoas falando com o médico? Então, eu solicito que me passe essas informações. Não, eu vou até a UPA, a pessoa está lá na cama. Eu vou até a Santa Casa, tem vaga. Então, mas se o vereador me passar o nome do paciente, eu consigo rastrear e dar uma resposta mais técnica. Eu vou falar... Mas só para sintonizar, porque... Às vezes, outro dia eu fui falar isso com o médico, ele me usou uma expressão assim, o atendimento, às vezes, não é o que você quer, é o que você precisa, Paulo. E, às vezes, tem médico, isso eu estou perguntando, porque
se a orientação às vezes é médica, ou de repente o cidadão vai até, vem até mim, vereador, ah, não estão querendo me internar na Santa Casa. Sim. Então, isso é importante, falou, como você falou, investigar para verificar se é médico ou se é. Eu prefiro investigar pontual, porque o vereador está trazendo uma coisa muito importante, eu gostaria de receber essas informações para rastrear esses pacientes. Mas existe um fato importante que a Érica levantou aqui para mim. Até, eu acredito que 26 de fevereiro, o serviço de tomografia na Santa Casa não estava funcionando. Então, muitas situações que necessitariam de um serviço de imagem, então, para não prejudicar o atendimento do paciente, buscava-se uma solução antes da Santa Casa. Como o serviço de imagem funciona, está funcionando muito bem, um equipamento assim, fantástico hoje, isso deve ter com certeza isso minimizou, porque eu tenho os números de transferência de pacientes para outros serviços, principalmente nesses últimos 45 dias. Ô Viola, você está falando... ontem eu peguei um caso, até mandei mensagem para você. A família me procurou, ele estava desde as 11 horas da manhã na UPA, desde as 11 horas. O médico falou que ele ia para o Cross, que ia ser transferido para a Americana. Eu entrei em contato com a Marta, da Santa Casa. Ela me orientou que tinha vaga. E os próprios funcionários me falaram que é ordem do Kaique, que é para passar tudo para o Cross. Já é a segunda vez que acontece a mesma coisa. Fala que não tem vaga na Santa Casa, mas existe. E eu estava presente, eu liguei, eu estava lá. Eu estava lá, até mandei mensagem para você. Tá? E um caso que aconteceu também... Eu acho que essa sua colocação é uma colocação muito oportuna e eu gostaria de fazer alguns esclarecimentos nessa área. Tá? É muito difícil, vereadores, você conversar do ponto de vista técnico com alguém que não é técnico. O fato de você ter leitos na Santa Casa não significa que aqueles leitos estão disponíveis para determinada patologia, para aquela necessidade do paciente. A fala do vereador Paulinho exemplifica exatamente isso. Me preocupa muito pessoas não técnicas quererem entrar no méritos técnicos, porque elas acabam não tendo a responsabilidade que deveria para poder falar o que falaram. Então, e também eu, como médico, apesar de ser secretário da Saúde, nós temos dentro da medicina um código de ética que nós temos que preservar demais o nome do paciente, a intimidade do paciente, porque eu tenho certeza que ninguém aqui nessa plenária gostaria de ter seu nome e sua doença revelada de uma forma a ser explorada, isso de qualquer forma que seja. Então, quando o vereador ou qualquer outro de vocês entra em contato com a Secretaria de Saúde pedindo uma solução para um problema pontual, vocês, como leigos, que não têm as responsabilidades que um profissional da área técnica tem, vocês podem falar o que vocês querem falar. Uhum. E vocês podem publicizar o que vocês querem publicizar. E nós, como técnicos, nós temos que respeitar um regramento dentro dos nossos conselhos federais, porque senão nós estamos trazendo responsabilidade para nós mesmos. Então, quando existe uma demanda, você tem que chegar, a demanda chega, respeitando sempre que existe um paciente por trás daquele evento que está sendo discutido, e às vezes a gente acaba se perdendo um pouco nisso. Você tem que primeiro analisar do ponto de vista técnico. A vontade de todos nós que estamos aqui é resolver aquele problema. Só que uns podem resolver por um caminho, outros podem resolver por um outro caminho. Naquele momento, daquelas 11 horas, quando o paciente chegou lá na UPA, e quero deixar bem claro que a UPA está preparada para cuidar de qualquer paciente dentro de 24 horas, então o fato do paciente estar esperando um leito, esperando uma transferência dentro da UPA 24, ela não está deixando de ser cuidada ou assistida muito bem. Pode não ser do jeito que as pessoas queriam, mas do ponto de vista técnico, ele está sendo muito bem cuidada lá. O que eu quero deixar claro é que muitas vezes as solicitações não chegam, mas não necessariamente aquilo que a solicitação deseja é necessariamente aquilo que o paciente precisa. Então, ter leitos na Santa Casa não significa que aquele leito da Santa Casa pode ser utilizado para aquele paciente. Porque existe toda uma regra dentro de um hospital que tem que ser seguida. Porque depois quem que se responsabiliza pela conduta é o profissional técnico e não o profissional leigo. Então, hoje, nós vivemos dentro da saúde de Vinhedo um dilema muito grande do que eu quero e do que eu posso,
do que eu quero e do que eu posso. E nós, dentro da Secretaria de Saúde, temos que nortear essa discussão hoje, com muita calma, com muita habilidade, com muita política, para que você não perca o foco, que é o atendimento do paciente. Ali por trás tem um paciente. Então, eu gostaria muito de me manifestar, muitas vezes, a respeito de algumas situações que são colocadas na mídia. Mas, para preservar a intimidade daquela família e daquele paciente, muitas vezes a gente acaba não se manifestando como, às vezes, a sociedade gostaria que se manifestasse. Mas, na verdade, porque nós temos uma regra que temos que seguir. Então, especificamente sobre o caso do que o vereador Edson PC coloca aqui agora, era um paciente que não tinha a vaga necessária para ele no hospital. Existe uma diferença muito grande entre ter vaga no hospital e a vaga que aquele paciente precisava ter no hospital. Aquele vaga era uma vaga de psiquiatria. Os leitos de psiquiatria na Santa Casa estavam todos ocupados. Para que eu abrisse mais um leito de psiquiatria na Santa Casa, eu tinha que transferir pacientes de um quarto para outro quarto, porque aquele paciente psiquiátrico não pode estar convivendo com outro paciente dentro do mesmo quarto. Sim. Mas até que a gente explique todo esse aspecto técnico, até que você consiga mobilizar todo um hospital para receber aquele paciente, porque nós não estamos aqui resolvendo o problema que o paciente ficou 12 horas na UPA, nós temos que resolver o problema da doença do paciente. E a acomodação adequada dentro do hospital e a estrutura necessária para receber esse paciente tem que ser preparada. Tem que ser preparada. Então, nesse caso, quando foi solicitado a primeira vez, não existia a possibilidade de fazer esse remanejamento interno dentro da Santa Casa. Ao longo do dia, altas foram acontecendo, pacientes foram saíram dos quartos, desocuparam os quartos, ou, infelizmente, pacientes morreram, porque as pessoas morrem também todos os dias, pessoas nascem e pessoas morrem todos os dias. Então, a realidade da saúde, ela é dinâmica, ela funciona 24 horas por dia. Eu não tenho vaga agora, mas eu posso ter vaga daqui 2 horas. A regra é, tem vaga na Santa Casa, transfere para a Santa Casa. Não tem vaga na Santa Casa, naquele momento, solicita a CROSS, porque é obrigação nossa como técnico fazer isso. Ah, solicitou para a CROSS, mas apareceu a vaga na Santa Casa? Cancela a solicitação da CROSS e manda para a Santa Casa. Essa é a regra. Fora disso, se acontecer alguma coisa diferente disso, por favor, oficialize isso, me dê nome de paciente, me dê nome de funcionário e me dê nome de médico, porque eu vou resolver. Hipóteses jogadas ao vento, sem que a gente consiga rastrear para dar uma resposta que a sociedade quer, porque está todo mundo cansado de perguntas sem respostas. Se não me der nome, dia, hora, eu não consigo dar a resposta que a sociedade quer. E eu quero dar respostas concretas para a sociedade. Nesse caso, vereador, o paciente foi colocado na CROSS porque nós não tínhamos vaga. A vaga surgiu. Eu tive que mobilizar um hospital junto com a equipe técnica. Não a equipe que gostaria de ser técnica e não é. Junto com a equipe técnica para acolher o paciente e tratar da saúde do paciente. É assim com esse paciente, foi assim com aquele garoto de 12 anos que estava na UPA, que eu não posso dizer garoto, ou adolescente, eu não lembro o nome, para ser sincero. É menina? A menina, eu não lembro o nome, para ser sincero. Mas era um paciente, que para mim não tem sexo. Sim. Era um paciente. Foi assim com aquela criança de 12 anos também. Porque muitas vezes as pessoas querem uma coisa, mas não necessariamente o que elas querem. Aí vem a obrigação do técnico. Porque na hora que chega lá no atendimento médico, você não fala para o doutor, faça o que eu quero. Você fala para o doutor ou para toda a rede de saúde, doutor, me salva. E se o doutor não agir da forma correta para salvar aquele paciente, ele vai passar por cima da vontade do paciente, por cima da vontade da família, porque ele tem o conhecimento técnico para salvar aquele paciente. E quando eu estou falando salvar, eu não estou falando salvar só porque o cara levou um tiro, ou só porque o cara foi esfaqueado, ou porque o cara foi agredido. Não, salvar o corpo, salvar a alma, salvar o espírito do paciente. A atenção do paciente ela tem que ser vista de uma forma integral. Então, muitas vezes, aquilo que aparece não reflete a verdade. E nós, por conta da responsabilidade técnica que ele como enfermeiro tem, ela como enfermeiro tem, eu como médico tenho, a fisioterapeuta tem, às vezes a gente fica refém de não poder falar exatamente a verdade, porque por trás tem uma responsabilidade, a gente não pode expor a vida do paciente. Então, eu queria aproveitar essa oportunidade, porque situações novas vão surgir. Todo dia vai surgir. Toda hora vai surgir. Eu tenho aqui uma coletânea no meu celular de solicitações, de todos.
vereadores, não vereadores, secretários, não secretários, população, não população. Eu tenho todos aqui e a gente tenta resolver dentro desse critério técnico. Isso é muito, muito, muito sério. É muito, muito sério. O Conselho Federal de Medicina, ele baixou uma portaria proibindo os médicos de postarem selfies feitas dentro de consultório médico, dentro de centros hospitalares. Proibiu. O médico que postar, ele é processado dentro do Conselho Federal de Medicina. Por quê? Para preservar a intimidade do paciente. Nós tivemos agora há pouco aí uma situação muito constrangedora. Respeitando todas as partes, olha o que aconteceu com a esposa do Lula. Olha o que aconteceu com a esposa do Lula. Então, eu respeito todas, mas nós temos que aproveitar esse momento, vamos discutir saúde, vamos aproveitar a prestação de conta para discutir saúde de verdade. A saúde que foca no paciente. Então, pode nos acionar, vamos tirar as dúvidas. Naquela hora não tinha. Eu tenho uma central de regulação que ligou para mim, porque nenhum paciente, eu quero deixar bem claro hoje, tá? Nenhum paciente sai de Vinhedo sem minha autorização. Nenhum. Quando há negativa da Santa Casa, eles têm que me acionar primeiro perguntando se pode ou não pode transferir o paciente para fora. Nenhum. Nenhum. Então, se o paciente saiu de Vinhedo, foi porque eu autorizei, porque realmente dentro de Vinhedo não tinha condições de cuidar hoje do paciente. Secretário. Nenhum. Só terminando. Então, eu quero deixar bem claro isso. Situações vão acontecer sempre. Eu quero minimizar o impacto do sofrimento daquela família e daquele paciente dentro de Vinhedo. Mas se não for possível... Nós vamos usar a Cross, nós vamos usar os outros hospitais. E quero deixar bem claro, estou organizando dentro da Secretaria de Saúde uma equipe técnica com um trabalho focado em aumentar a participação da saúde de Vinhedo dentro da Secretaria do Estado. Saibam que teremos mais vinhedenses para minimizar o impacto financeiro na nossa cidade e minimizar essas filas, teremos mais vinhedenses procurando serviços que são de obrigação do Estado nas cidades da nossa Diretoria Regional 7. Ontem mandamos 17 pacientes para a PUC para fazer cirurgia de catarata. E vamos utilizar a estrutura que a Secretaria do Estado nos fornece para que o paciente vinhedense não fique parado em filas vermelhas, não fique parado em filas amarelas. Se essa é a ferramenta que o governo federal nos dá, é essa a ferramenta que nós vamos usar. Então, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade e um desabafo também para explicar como funciona hoje e como vai funcionar enquanto eu estiver sentado na cadeira de secretário de Saúde. Viola, você explicou. Eu sou leigo, né, nessa história de saúde, principalmente vereança, tá? E só queria deixar bem claro, Viola, quem me passa todas as informações é os profissionais que estão lá, médicos, recepcionistas, a chefe, enfermeiras, que me passa o que está acontecendo. Elas têm nome? Tem nome. Me dá os nomes. Não vou dar. Porque aí a gente não consegue resolver o problema. Não, aí você pega, manda ela para outro lugar, que eu sei que tem essa parte também. Não, senhor, não existe isso na Secretaria de Saúde. É que a pessoa que fala, ela tem que se responsabilizar por que fala. Você falou, deixa eu falar agora. Tá? Você falou, agora deixa eu falar. Então, o que acontece? São pessoas que chegam, falam, olha, não, e já a ordem é mandar para a Cross. E eu estou dando o nome para você, é o Kaique. Então, eu vou lhe dizer o seguinte. Eu dei um nome para você então, agora. Eu vou lhe dizer o seguinte. Deixa eu só terminar. O Kaique é o nosso médico regulador. Isso. É um excelente profissional. Você vai deixar e eu está falar. Debaixo de um regulamento que não foi o Kaique que criou. Tá bom. Quem é responsável, que já me falaram, de toda o Cross, quer mandar para o Cross, é ele. Não. Então, vou corrigir. Deixa eu só falar. Vou deixa quem eu é responsável por toda a Cross, o responsável por toda a Cross, sou eu. Tá. Tudo bem. Sou eu, não é o Kaique. Deixa eu só falar. Então, todas, eu posso ser leigo. Só que eu pego informação de todo mundo para saber onde eu estou entrando. Agora, você falar que o paciente, quando está na UPA, é responsabilidade da UPA. Um paciente de 67 anos, que fica das 11 até 8h30 da noite, sem almoço, sem janta, sem café, sem nada, num soro, isso é normal? Vereador, qual foi a minha resposta ao seu questionamento? Está no isso WhatsApp. Isso é normal? Qual foi tá a minha resposta? Leia a resposta. Ele está bem. Não. Leia a eu resposta. Leio. Não, e outra, não estava na prescrição, não tinha nada. Então, exatamente. O que eu falei para o vereador? Nada. O que eu falei para o vereador ontem? Só um minutinho, vou responder. É importante. Tem que esclarecer. Tem que esclarecer. Tem que ir até o fundo. Tem.
Tem que ir até o fundo isso. E o médico não passou nada. Eu disse que eu não tinha conhecimento da prescrição. É. Às vezes o médico deixa o paciente em jejum por N situações. Eu não sei, eu não vi a ficha. Eu vi. Eu disse para você. Primeiro, que eu acho... A família pode. Exatamente. Assim, eu não entendo o seguinte. Pode. Primeiro, eu não sei como o vereador teve acesso a uma ficha médica. Com a família. Isso é completamente errado. Segundo, é de direito do paciente, da família, desde que tenha uma procuração, que tenha acesso a essa ficha. Então, nós temos que corrigir vários aspectos. Não é para esconder nada, não, gente. Nem para tumultuar, não. Isso aqui tem regra, tem lei. Tem lei. E, muitas vezes, a gente, para ajudar os pacientes querendo cumprir a lei, a gente passa por cima da lei. Isso está errado. Eu não estou falando que você fez, não. Eu estou falando assim. Quando o vereador me questionou, a respeito desse caso do paciente, eu disse para o vereador: vereador, se há na prescrição médica a orientação de jejum, então nós temos que seguir a orientação médica, porque é uma equipe técnica. Agora, se isso não está, e eu não vi a ficha, eu vou investigar o porquê aconteceu, porque não é o correto. Foi o que eu disse. Sim. Ou não foi o que eu disse? Foi isso. Exatamente. Que você disse. Então, assim, entendeu? Eu já lhe respondi essa pergunta que o senhor está me fazendo de novo. Aí eu gostaria que você me desse a resposta, o que vai ser tomado depois disso. Você pode me informar? Sim. Então, tá. Agora, bom. O senhor me questionou. Tudo que é questionado... Só que é o seguinte, tudo que é questionado, gente, tem que dar o direito dos dois lados serem ouvidos. Isso é um processo. Isso não é... Assim, sim. O que eu quero dizer é que eu disse, o paciente está bem, nós vamos resolver o problema do paciente. Se efetivamente o paciente ficou em jejum, se não foi para prescrição médica, eu quero ver aonde foi. Porque você sabe que até mesmo dentro da Secretaria de Saúde ou em qualquer lugar na vida, a gente tem uma coisa chamada fogo amigo. Posso fazer uma ponderação, secretário? Só porque senão a gente vai ficar muito tempo nisso mesmo. Mas eu acho só importante que eu acho que realmente é muito importante, porque é algo que nós estamos vivendo cotidianamente. A primeira ponderação é o seguinte: o prefeito, logo depois das eleições, ele falou que ia fazer uma série de cortes e tal, mas que não ia mexer na saúde e na educação. E eu vejo que isso efetivamente não é real. Não é real porque cortou hora extra do pessoal, tirou gratificação de profissionais, bons profissionais que precisavam e que, enfim, acabam exercendo isso, o posto de chefia de responsabilidade sem ter a gratificação. Mexeu com o fluxo de especialidade, mexeu no CAPS, mexeu no SER, mexeu num monte de coisa e, efetivamente, está mandando ver e cortando mesmo para valer na saúde pública. E o que me assusta é o fato de, ao mexer em coisas da saúde pública, tentar economizar, na minha opinião, em questões de internação. O senhor está falando que teve uma transição até fevereiro, e agora o senhor está fazendo as adaptações. Mas, secretário, eu não tenho dúvida nenhuma. Esses casos que eu estou falando, viu, vereador Paulinho, é casos assim, ó, só para deixar bem claríssimo. A pessoa está na UPA, tem uma vaga na Santa Casa. Os profissionais da UPA estão falando que o caso dela é de baixa complexidade. Por exemplo, fratura. Por exemplo, um paciente que eu vi que bateu o carro lá na caixa d'água... Vereador, só uma correção. Fratura não é média. Fratura não é baixa complexidade. Tá. Baixa ou de média, desculpa. Depende do nível da fratura, é média ou alta complexidade. Ou baixa ou média que a Santa Casa pode suportar. Isso. Né? Que é o discurso do governo. Enfim, diversos casos. E a gente liga na Santa Casa, ou vai lá, ou conversa com pessoas ou da alta direção, ou médicos, ou enfermeiros e tal, e as pessoas estão esperando, não é só porque... é justiça para o paciente, mas porque o município de Vinhedo precisa receber esses pacientes lá. Porque se a gente não tiver fluxo do SUS, o Ministério da Saúde, o senhor sabe não vai autorizar o PRO-SUS, nós vamos ter dificuldade na questão do certificado de beneficência, então a Santa Casa precisa ter fluxo alto de SUS. Nós temos lá 100 leitos, tem um monte de gente lá, e as pessoas ficam paradas, secretário. Eu garanto isso, que elas ficam lá por orientação de alguém. Se não é o senhor, se não é o regulador, eu não sei, mas as pessoas ficam paradas na UPA durante muitas horas. Eu vi isso pessoalmente, não é fofoca, não é que vi dizer, não é post no Facebook, não é ninguém escondido. Alguém que me falou e eu fui verificar, como as pessoas gostam de falar, vereador, aqui em loco. Posso dar um dado técnico? No mês de janeiro, foram transferidos via Cross ou para o Hospital Galileu ou outros hospitais da parceria com a Secretaria de Saúde, no mês de janeiro, que não foram para a Santa Casa, por negativas, naquele momento, da Santa Casa, e as justificativas tem todas. 29 pacientes. Isso. No mês de fevereiro, sabe quantos pacientes não foram para a Santa Casa?
1. Se tratava de um acidente automobilístico grave, que houve uma fratura imensa no braço e a Santa Casa ainda não estava estruturada para fazer aquele atendimento. Hoje nós estamos no dia 17 de março. Sabe quantos pacientes não foram para a Santa Casa? Nenhum. Secretário, esse número, para mim, ele não bate. A próxima reunião da Santa Casa, eu vou e vou perguntar para os dirigentes você da Santa Casa. Você pode pegar a prestação de contas do Hospital Galileu para ver que o número de internações no Galileu, principalmente na UTI, eles despencaram. Em compensação, o número de internações na Santa Casa, eles aumentaram. Eu estou dizendo para o vereador de uma realidade de transição de janeiro para fevereiro, de fevereiro para março. O que era do quadrimestre... Um em fevereiro e nenhum em março. A direção da Santa Casa foi lá esses dias falar com o prefeito, com o secretário de governo, um monte de gente está indo lá porque a Santa Casa está precisando de gente, não estão mandando, elas estão paradas na UPA, secretário. Não. Então, vamos falar sobre números. Vamos pular, eu vou ver como vou fazer isso aí. Vamos levantar número junto sobre isso. Vamos levantar número junto. Só para terminar esse assunto, Viola... Olha só, eu tenho um dado aqui que existia um número de internação do Galileu de 384 pacientes que caiu para 72. A internação na Santa Casa, que era de 785, subiu para 1.037. Tem um slide aqui. Santa Casa de Valinhos não foi nenhum. Está aqui, os números estão aqui. Olha lá, Hospital Galileu, número de internações no último quadrimestre, 72. Número de internações na Santa Casa, 1.037. Antes, quanto era antes? Segundo quadrimestre, pega a prestação de contas, vereador. 384 no Galileu eu tenho aqui. 384 e a Santa Casa 785. Então vamos dizer, no segundo quadrimestre tiveram 384 internações no Galileu e agora no terceiro quadrimestre 72. Então, de 384 caiu para 72. Santa Casa, o número no segundo quadrimestre era de 785. Hoje nós estamos com 1.037. Sim, mas essa é uma face do número. Está tirando do Galileu e vindo para cá, lógico que é esperado. Eu estou falando dos casos que não foram resolvidos, que são vários e vários que a gente acompanhou. Vereador, agora, nós estamos falando aqui final de 70, do ano passado para cá, lógico que estamos falando que de 72 internações que não foram feitas na Santa Casa e nós estamos falando de 1.032 internações que foram feitas na Santa Casa. Como é que pode dizer que nós não estamos mandando vinhedense para Vinhedo? Nós estamos falando de situações pontuais. Nós estamos falando de diversos situações. Casos é segurado. Então, mas assim, então, essa história do diversos, ela fica jogada, me dá um nome, me mostra, e a gente vai junto ver, caso por caso. Okay. Se são 30, vamos ver os 30 junto. Vamos pegar o nome do paciente, vamos junto rastrear esses 30 casos, vamos ver o que aconteceu nesses 30 casos. Essa história do diversos na saúde não existe. Ela fica muito, fica muito na nuvem. Essa história de ficar na nuvem é não que, pode é mais, falar não tem nome mais espaço é delicado, para isso. Secretário, mas eu tive. Mas para mim você pode falar. Tá bom. Mas eu tive na UPA diversas vezes os médicos falavam: é ordem mandar para a Cross antes de mandar para então, a Santa Casa. Para que não, tenha, pra que não tenha mais então, dúvida tá. nenhuma. O quê? Qual é a ordem? Está na ata da Santa Casa da última reunião. Quem tiver curiosidade de ler a ata, leia a ata, que está sendo publicada agora. Vinhedense fica em Vinhedo. Só não vai ficar em Vinhedo se a Santa Casa não tiver condição técnica para isso, ou se no momento da internação não houve disponibilidade de leito específico para aquela doença do paciente. Se não houve essa disponibilidade lá dentro da nossa central de regulação, Cross. Se não houve possibilidade da Cross, porque a Cross também tem um tempo para liberar o leito, outros hospitais, inclusive Galileu. E se for preciso comprar um leito específico momentâneo na Santa Casa de Valinhos, nós vamos comprar também. Nós vamos comprar. Então, assim, que não gere mais dúvida. Vinhedense fica em Vinhedo. Os números vão mostrar na próxima apresentação do primeiro quadrimestre de 2017. Então, guarde esses números. Os números vão mostrar isso. Agora, nós estamos num momento de transição, gente. Situações pontuais podem acontecer. Então, vamos discutir. Não vamos transformar situações pontuais como se essa fosse a realidade do serviço, porque não é. Posso sugerir, rapidamente? De fato, pode haver problemas pontuais, os vereadores estão dizendo que recebem denúncias, às vezes da família, às vezes de médicos. E como Vossa Excelência, secretário, tem se prontificado em receber diretamente aí esses casos pontuais para investigar e verificar, porque, como bem disse, às vezes tem fogo amigo, né? Ou às vezes tem má informação. Sugeri até todos nós aqui que recebemos constantemente reclamações,
Se você puder nos... E eu tenho esse acesso com você, que você sempre me atendeu muito bem enquanto secretário. Eu diria, Alexandre, que devemos ligar para você de imediato e levar esses casos pontuais. Então, quando eu receber uma reclamação num médico dizendo que está tendo esse impedimento, eu vou levar até você o nome do médico, nós vamos lá junto conversar. Eu acho que tem que matar isso no ninho. O que está acontecendo aqui? Porque realmente você falou, esse jogar no ar e sem ter os nomes, porque às vezes a pessoa está me enganando. Está querendo me enganar, está querendo que eu crie uma situação que não existe. Então, eu acho que tem que deixar esse canal aberto com os vereadores para que a gente possa, de fato, levar você cada caso. E é isso que eu sugiro a todos os nossos colegas vereadores fazermos a partir de agora, para evitarmos esses casos pontuais, verdadeiros ou falsos. Todos os vereadores têm meu telefone. Na verdade, talvez, acho que a maioria da população de Vinhedo tem meu telefone celular. Faz 12 anos que eu tenho o mesmo número de telefone. Quem não tiver, pode anotar. É 981714157. 981714157. Eu não tenho problema nenhum de ajudar a resolver. Eu tenho a humildade suficiente de dizer, não sei, me dá um tempo, vou procurar resolver. Eu tenho uma equipe técnica que me ajuda demais nisso. 981714157. Eu peço por gentileza, se possível, mandar um WhatsApp, porque às vezes eu estou operando, atendendo um paciente, não posso atender o telefone naquela hora. Mas a mensagem do WhatsApp fica registrada e pode ter certeza que vai ter um retorno meu. Um minutinho só, César. Queria registrar a presença do vereador Dugelme. Vereador Paulinho, dos diversos casos que surgem à noite, às vezes, final de semana, eu vou tomar a liberdade de convidar o senhor para alguns. E também queria sugerir para o senhor conversar com a direção da Santa Casa, com o diretor clínico, com médicos que atendem lá. Ir até a UPA, falar com alguns médicos, com enfermeiros, profissionais, e acompanhar nos momentos de pico para o senhor verificar mais ou menos o que acontece. Mas eu vou fazer um convite para o senhor em breve. Deixa eu aproveitar, vereador Rodrigo Paixão. Eu, como presidente da Comissão de Saúde, pode me convidar também, você tem meu celular, e me ligue, que eu acompanharei também, porque dizer que falaram, deixaram de falar, vamos lá junto. Vamos junto porque a verdade é o seguinte, qual que é a intenção dessa pessoa quando ela faz uma denúncia? É construir ou destruir? Então, quando se fala, já falei na segunda-feira aqui, o nome, hoje eu falo é sagrado, sim, Irmandade Santa Casa de Vinhedo. Temos que tomar muito cuidado, porque qual é o intuito da pessoa? É construir ou destruir? Então, quero participar, sim. Quero primeiro ouvir para depois poder falar. A única coisa que eu quero falar para o Viola, primeiramente, a gente é chamado pela família, tudo, né? Quando acontece... Nós não somos inimigos, viu? Estamos com o mesmo objetivo de ajudar aquele paciente. E eu tenho toda a autorização da família quando eles me chamam, tá? Eles que autorizam tudo. Então, não está sendo nada ilegal que eu estou fazendo, tá bom? Só quero deixar bem claro isso daí, tá? Vereador, eu não tenho nem dúvida disso. O senhor tem muita responsabilidade. A sua intenção é das melhores, eu tenho certeza disso. Só que existem algumas situações que você pode ser questionado por um lado. Nós, como técnicos, seremos questionados por um outro lado. E eles vão nos perguntar, os técnicos, que atitude nós estamos tomando para não deixar algumas situações fugirem do controle. Só isso. É só isso. Tá. Só para terminar. Senta com o seu grupo. Isso é verdade. Porque, assim, os médicos... fala tudo a mesma coisa. Para nós, eles falam. Então, eu acho que tem que reunir o grupo, ver o que está acontecendo, porque... existe uma parte que fala para vocês uma coisa. Posso dar uma sugestão, pode, vereador? Posso? Uhum. Eu e o senhor ir lá na UPA, o senhor me apresentar quem são as pessoas que falaram essas coisas? Juntos, nós três, minha comissão técnica, Conselho Municipal de Saúde, a comissão de saúde da Secretaria. Vamos fazer melhor? Nós vamos lá na UPA, junto, tá, e vamos conversar com os profissionais e vamos aparar essas arestas. Vamos fazer porque, assim. Aí são, vamos aparar essas arestas todo mundo junto. Vamos lá, vamos marcar um horário lá na UPA? É que às vezes, o Viola... E a gente assim, não, é que às vezes os profissionais têm medo da retaliação. Os profissionais têm esse medo também. Vereador, a própria palavra profissional não deveria ter medo dessa retaliação. Se ele está certo, nunca vai ser retalhado. Tá. Segundo, que não existe retaliação. Nós temos dentro da saúde uma coisa que chama protocolo técnico. Agora, se ele não está respeitando o protocolo técnico, ele vai ser orientado a seguir o protocolo técnico. Ele pode não concordar com o protocolo técnico,
Mas ele, como hierarquia, ele tem que respeitar o protocolo técnico. Se ele não concorda, se ele quer trabalhar contra o protocolo, então a equipe técnica vai conversar com ele. Mas, como pessoa, enquanto eu estiver como secretário da Saúde, isso não vai acontecer. E nem estou dizendo que isso aconteceu. Eu estou dizendo para você que, enquanto eu estivesse como secretário da Saúde, sempre os dois lados vão ter direito de ser ouvidos. Sempre. Posso fazer uma colocação, doutor? Fazer uma sugestão para o presidente da mesa? Acho que poderia seguir a apresentação. Eu sei que vai ter uns pontos para a gente estar discutindo. E depois a gente debater aqueles que concordaram ou não concordaram. Senão a gente vai ficar discutindo atendimento aqui e nós não vamos chegar no consenso de ouvir a apresentação. Só uma sugestão, senhor presidente. É que no início, vereador Rubens, né, foi debatido esse assunto, porque senão a pessoa teria que voltar lá atrás, né? Era assim, podemos também, vereador, se todos concordarem aqui, né, cada um anotar e fazer a pergunta depois. Né, vereadores, Rodrigo, PC, Paulinho, podemos anotar, né, marcar, e depois fazemos a pergunta após a apresentação. Tudo bem para todos? Não tem problema, né? Então, prossiga. Tá. Prossiga. Nem sei. Bom, esse aqui eu acho que eu já passei. Ah, tá. Então, tipos de internações, 357 eletiva e 752 urgências, né? Atendimentos de UTI foram 160 pacientes internados, um total de 1.116 dias. Tipos de parto, 38% normal, 62% cesárea, totalizando 130 partos realizados no quadrimestre. Aqui, assistência hospitalar, procedimentos de alta complexidade que foram realizados no paciente, foram um total de 22 pacientes de alta complexidade assumidas pelo município. Aqui são os indicadores, só para os senhores entenderem, que são os indicadores do Ministério da Saúde, tá? Que a gente colocou, que foi até uma sugestão do secretário, nesses próximos. O PANDA, né, nós temos hoje um total de a média, né, de atendimento de usuários, 72 usuários, que é o programa de atenção multidisciplinar domiciliar que os senhores já conhecem. Aqui são os procedimentos realizados pela equipe. Então, nós temos enfermeiro, técnico de enfermagem, médico, nutricionista, físio, fono, psico, odonto, serviço social. Foram realizados 1.938 visitas. Atendimento odontológico, foram agendados 13.047 usuários, foram atendidos 12.246 e foram realizados 42.505 procedimentos na atenção básica e 7.246 na atenção especializada. E também realizamos as prevenções nas escolas, onde foram atendidos 9.581 crianças. Outro indicador de oxodontia, que é a retirada do dente, né? Aí, se tiver dúvida, depois eu retorno. Atendimento de enfermagem, então foram realizadas 5.557 atendimentos de enfermeiros nas unidades, né? Entre outros procedimentos, tá? Totalizando 142.085. Aqui o nosso programa de feridas, né, do ambulatório de feridas e também de ostomia. Foram realizados 2.112 atendimentos, dividido entre consultas, curativos e o cuidado com os estomas. Também uma crescente. Atendimento de profissionais de nível superior, então nós temos fono, com 2.978 agendados e 2.389 atendidos. Terapia ocupacional, 447 agendados e 399 atendidos. Atendimento de nutrição, 1.375 agendados e 747 atendidos.
dietas especiais, uma média de 131 usuários atendidos, alguns somente com dieta exclusiva e outros com suplementação, entre outros, tá? Fórmulas infantis, total de usuários, uma média de 35 usuários atendidos. Vale a pena reforçar a questão do atendimento, que vem diminuindo por uma participação efetiva do programa Mamãe Bebê, né, que acompanha, junto com a nutricionista, na questão da dispensação do leite, com o objetivo de você cada vez mais estimular o aleitamento materno. Psicologia, agendado 7.082 e 5.965 atendidos. Serviço de fisioterapia, 7.496 agendados, 5.982 atendidos, divididas em diversas especialidades, trauma, respiratória, neuro, onco e as triagens realizadas. Aqui é um gráfico da evolução. O CAPES, né? Hoje o CAPES, ele conta, em média, com 178 prontuários ativos, né? Foram realizados um total de pacientes com projeto terapêutico 48, altas para o ambulatório 16. Não está aqui, né? Porque aqui nós fizemos uma apresentação diferenciada, onde a gente coloca os procedimentos que os funcionários realizam, tá? Serviço de diagnóstico e exames laboratoriais. Então, nós tivemos 109.969 exames efetuados e 14.671 usuários atendidos. A evolução dos exames, né? Nós podemos observar uma queda de um ano para o outro, até por conta da informatização do sistema, né? Nosso ambulatório, ele é informatizado. Os exames e serviços ofertados pela Rede Municipal de Saúde, né? Então, esse aqui são os que nós compramos, totalizando 13.163 exames, contra 199 que são ofertados somente pelo Estado. Quantidade de medicamentos padronizados. Então, nós temos 205 no REMUME, que é a Relação Municipal de Medicamentos, 61 do Estado, 33 federal e medicamentos excepcionais, 239, totalizando 538. Atendimentos a usuários com medicamentos não padronizados, 352 e mandado judicial, 37. Farmácia Municipal, então, foram atendidos 73.349 pessoas e foram liberados 5.536.751 insumos. Aqui também um gráfico de atendimento com uma crescente, né, de um ano para o outro. Usuários diabéticos atendidos com insumos, então, nós temos 100 que retiraram glicosímetro, que retiram tiras de reagente, 702, e a quantidade de tiras entregue, 35.100. Pré-natal nas unidades de saúde, então, nós tivemos 514 gestantes atendidas durante o período, 1.396 consultas de pré-natal, exames de ultrassom, 158, e partos efetuados, 130. Aqui também um indicador. Exames de Papa Nicolau, então, foram realizados no quadrimestre 1.075 exames. Outro indicador. Mamografia, foram realizadas 683 mamografias. Outro indicador. Programa Vidas Mamãe Bebê. Então, foram divididos, né, entre as diversas ações que elas realizam, também com uma média de mais ou menos 150 atendimentos, né? Esse número, ele vem se mantendo ao longo dos anos, né?
Elas são classificadas em vermelho, amarelo e verde. Serviço social, então foram atendidos na nossa assistência social da Secretaria de Saúde, 1.228 pessoas, divididas em diversas solicitações. Medicação, transporte, vale, fralda, dieta, fórmula infantil, oxigênio, entre outras. Serviço de transporte, foram realizadas 9.019 viagens, tá? Num total de 10.475 usuários, sendo que o usuário ele é contado uma única vez, tá? Mesmo que ele faça várias viagens. Cadastramento de usuários, então hoje nós foram realizadas nesse quadrimestre 5.129 cadastro e nós temos um total de usuários homologados, 72.246 usuários. Profissionais da Secretaria de Saúde, no mês de dezembro nós fechamos com 650 profissionais, dividido nas diversas especialidades. Médico, fono, enfermagem, entre outros, né? Educação em saúde, então, são as atividades realizadas pela Gerência de Educação Permanente, na questão da capacitação, tanto dos nossos profissionais que realizam para outros profissionais, para a comunidade, assim como aqueles que eles vão para participação efetiva. Então, congresso, entre outros, né? Foi um total de 344 participantes em 45 eventos. Agravos de notificação compulsória, né? Nas diversas patologias que nós temos. Então, nós tivemos 969 casos notificados e 640 confirmados. Comitê de Mortalidade Materno-Infantil. Então, nossa mortalidade infantil, fechamos o ano em dois dígitos, né? 7, tendo uma queda referente aos outros anos. Um dígito. A imunização, então, são todas as vacinas realizadas na rede, né? Algumas, como a tríplice viral, com acima de 100% de cobertura. Foram emitidos 345 certificados internacional. Lembrando que, antigamente, esse serviço não existia na Secretaria de Saúde. Eles tinham que ir até o aeroporto para retirar o certificado. E, hoje, os munícipes têm essa facilidade. Controle de zoonoses, né? Visita casa a casa, imóveis fechados, pontos estratégicos, imóveis especiais, avaliação de densidade larvária, solicitações. A questão da acompanhamento de mordedura, 312, controle de amostras para controle, 16, castrações, 443, e vacinação, 5.919. Tá? Controle de vetores, animais sinantrópicos, 146, sujeira, animais soltos, maus-tratos, 23, ruas desratizadas, 997, e total de bueiros, 6.808. A vigilância sanitária, que realiza diversas atividades, assim como atividades educativas, como inspeção, como cadastro, como exclusão, licença, entre outros, totalizando 1.403 atividades. Conselho Municipal de Saúde. Então, nós tivemos reclamações e solicitações de serviços municipais, 155, serviços terceirizados, 3, serviços elogios, 15, serviços terceirizados, elogios, 1, e acolhimento, 86. Então, finalizamos o relatório de atividades. Vai para o financeiro, Viola. Senhor presidente, gostaria de abrir para perguntas nessa parte assistencial, depois a gente parte para a parte financeira? Para a parte financeira. Pode ser. Deixa eu iniciar aqui. O vereador Macaxeira quer fazer a pergunta, iniciar de lá para cá. Pode ser?
Não tem pergunta? Tem, vereador Rubens, nesse item? Pode iniciar. Não, não, estou dizendo alguém. Uma pergunta, então. Foi meio rápido. A Fono, se pudesse voltar no Fono, acho que teve, só para entender o agendamento. Agendamento 2.978, atendimentos 2.389, não atendidos 725, e se não atendidos, em que sentido? Faltas? Falta do usuário. Olha a porcentagem, vereador, 24% de falta. É um número alto. A taxa de aproveitamento dos atendimentos, 80%. Isso é crônico. E não é só Vinhedo, não. Você tem o número de pessoas que vocês atendem pelo Panda? Uma média de 72. É uma média. E crescendo. Tá ok. Essa falta é a consulta marcada e não tem, ele não foi, é isso? Consulta agendada e, tá. o paciente não foi por algum motivo. Deixa eu fazer a pergunta assim, eles justificam a falta deles antes, eles ligam, olha, amanhã eu não vou? A maioria não. Não? A maioria não. Ah, entendi. Então, depois disso, eles querem remarcar também, que é com urgência. E aí eles querem remarcar com urgência, porque perderam aquela vaga, e aí eles solicitam que seja urgente, e aí fala que está demorando demais a fila. São casos, tá? Entendi. Outros não. Mas porque pode acontecer, né, um imprevisto, né? Aí a equipe tem muito bom senso nesse aspecto, tá? A equipe tem bom senso em saber que uma paciente tem uma perda, tem um protocolo de faltas também, eles entram naquele protocolo. Se entrou dentro daquele protocolo, é feito, entre aspas, um encaixe, né? E vocês têm essa remarcação aí, uma pessoa só para isso lá? Sim, tem. Ah, tá ok. Viola, eu vi, não tem um gráfico. O Rubens não tinha terminado ainda. Esse mesmo número também, e o mesmo tratamento devido às faltas, e psicologia também. Por isso que está tendo. Psicóloga, perdão. E isso daí é dentro. É o mesmo fisioterapia, psicologia, fono, TO, nutrição, funciona tá, okay. Tudo do mesmo jeito. Porque são especialidades que trabalham em terapias, são diferentes de consultas. Elas passam numa primeira consulta de avaliação e a psicóloga, a nutricionista fala, eu vou precisar de tantas sessões de terapia, entendeu? Aí pede lá para um paciente, eu quero 6 sessões de terapia. Aí ela marca na agenda naquela vaga, daquele horário, fulana de tal, nos próximos 6 sessões são dela. Ela vem na primeira, na segunda e falta nas outras. Viola, eu queria saber que não tem um gráfico aí da mamografia. Tem mamografia, sim. O número de profissionais, quer dizer. De mamografia? É contrato, né? Não, nós temos. São números atendidos ou quem faz as mamografias? Quem são e o número de funcionários, de profissionais. Então, na verdade, sim, o número de profissionais não sei, porque nós não fazemos esse exame na rede. Sim. Nós temos o número de pacientes que a gente manda fazer o exame e que volta. Não. Agora, dentro, são empresas terceirizadas que fazem. Entendi isso. Entendi, onde está aí a do mamografia, o gráfico? Volta ali um pouquinho, Volta uma. Não, volta. Não para trás, não para frente. Vai mais um. Espera aí, ali, volta. Mamografia bilateral para rastreamento. 683 exames realizados nesse terceiro quadrimestre. Na segunda linha. 683 mamografias realizadas. E como é que funciona? Porque a pessoa que eu recebi aqui agora, eu estou vendo, a pessoa está esperando o agendamento da prefeitura e já faz 4 meses que nem retornaram a ligação. Sim, essa é uma realidade que tem que ser levada em consideração.
Por conta de atraso de pagamento de alguns fornecedores, eles bloquearam as agendas, então ficou realmente um período sem agendamento de mamografia. No entanto, isso foi resolvido, desde segunda-feira agora, os agendamentos voltaram a ser feitos, então nós já temos hoje, que é sexta-feira, pelo menos deve ter sido realizado já 100 mamografias de pacientes que estavam na fila esperando. Então, certamente, esse usuário deve logo, logo ser chamado para ser feita a mamografia. Você pode anotar o nome dela aqui? Não, eu preferi que você não dissesse nome. Me passa no WhatsApp, uma coisa que não seja publicizada, tá bom? Mas pode me passar no WhatsApp o nome da pessoa. Eu tenho que ir para uma entrevista. Eu queria só fazer algumas perguntas que são mais gerais, assim, mas que têm relação total com a apresentação que acaba de ser feita. E com a realidade atual. Medicamentos, eu não quero entrar na polêmica do caso da dispensa de medicamentos que venceram e tal. Eu quero falar sobre o efetivo que foi entregue. Queria saber, secretário, como que está nesse momento a questão da solução para a distribuição de medicamentos que faltam na rede e tal. Porque, enfim, essa é uma pergunta que todos os vereadores têm que responder o tempo todo, tá? Uma coisa muito difícil de conviver. E, embora a prefeitura tenha anunciado que chegou uma parcela desses medicamentos no início de março, mas a reclamação é constante, eu não sei o que acontece. Isso a Secretaria de Saúde tem que responder assim, muito urgentemente. Eu sei que é chato a gente ficar o tempo todo insistindo, mas a gente está aqui tentando transmitir o que a população nos coloca o tempo todo nas ruas, né? Então, por favor, eu queria ver, de uma forma resumida, qual que é o prazo para resolver, como que está isso? Vereador, eu acho que a sua pergunta ela é muito pertinente nesse momento. Essa é, talvez, hoje, o problema mais delicado que a Secretaria de Saúde está enfrentando. Então, só o fato de eu colocar que está sendo enfrentado é porque nós não estamos colocando de lado. Nós estamos enfrentando de uma forma muito, muito sábia, técnica e urgente. Tá? O vereador pode ter visto aquele quadro lá dos medicamentos que são dispensados pela prefeitura, são em torno de mais ou menos de 583 medicamentos que são fornecidos de formas diferentes pela farmácia municipal. E nós temos aí algumas falhas de distribuição que estão afetando os vinhedenses, sim, e que tem que ser corrigido rápido, mas são em torno mais ou menos de 60, 70 medicamentos dos 583. São medicamentos importantes para aquele que usa, aquele medicamento é 100%. A gente levantou uma lista de 63 pedidos, a gente entregou no conselho, acho que o senhor estava presente. Muito daqueles medicamentos daquela lista que o vereador entregou hoje, nós já estamos com o estoque normalizado. Alguns ainda aguardam a entrega de alguns fornecedores, outros pregões venceram e atas venceram, nós já entramos com o processo de licitação para compra. Realmente vai haver uma diferença muito grande até o final de março agora em relação ao tema medicamentos e insumos, porque as coisas estão chegando. Tá? E o prazo? Então, até o final de março, provavelmente, eu não vou dizer que a fila vai zerar, não. Tá? Seria irresponsabilidade minha, porque não depende de mim, depende de entrega de fornecedor. O que eu quero dizer para você é que a Prefeitura e a Secretaria de Saúde agiu para resolver esse problema dentro das ferramentas que ela tem. Agora, a entrega do fornecedor depende do fornecedor. Quando o fornecedor não entrega, queria aproveitar essa oportunidade para esclarecer um assunto, para exemplificar muito o que acontece. Em janeiro, nós tivemos um problema muito grande com fraldas. Todo mundo lembra das fraldas aqui, não lembra das fraldas? Então, a Secretaria de Saúde, em novembro, dezembro, fez a licitação, ela fez todo o processo licitatório, a empresa ganhou a licitação, e na hora dela entregar a fralda, simplesmente ela se negou a entregar a fralda. Falou que não queria entregar a fralda porque não ia entregar a fralda. Bom, e aí, como é que a gente faz? O usuário precisa da fralda, nós temos um processo licitatório justo, correto, que foi feito, ela se comprometeu a entregar a fralda e não entregou. Aí nós tivemos que notificar a empresa para que a empresa respondesse oficialmente que não ia entregar a fralda. Ela não queria responder que não ia entregar. Então nós tivemos que denunciar o contrato. Essa empresa especificamente, não vai poder mais entrar em nenhum processo licitatório na Prefeitura de Vinhedo, porque ela não entregou. Em nenhum lugar. E nem é. E aí, o que aconteceu? Tivemos que chamar o segundo colocado. E o segundo colocado também não quis mais entregar a fralda. E o terceiro colocado também não quis mais entregar a fralda. E todos nós sabemos aqui que um processo licitatório não faz em 2, 3 dias. Ele tem que seguir todo um regramento, que não foi eu que criei.
A regra já foi... Então, esse é só um exemplo. Isso aconteceu também com alguns outros fornecedores. Graças a Deus, não houve necessidade de denunciar nenhum contrato. Conversando e negociando com os fornecedores, eles começaram a entregar os medicamentos. Alguns outros insumos caíram nessa realidade também. Então, nós estamos trabalhando para resolver isso. Mas eu queria deixar aqui um dado importante, que eu acho que é importante em relação a medicamentos. Por conta de toda a polêmica gerada a respeito do lixo de medicamento, Vinhedo, sabia que vencimento de medicamento, por incrível que pareça, é um indicador de saúde? Por incrível que pareça, vencimento de medicamento é um indicador de saúde. Eu também fui aprender isso. Eu estou aprendendo muita coisa nesse momento que eu estou passando da minha vida. E quando você tem vencimento de medicamento, pode ser por várias coisas, tá? Comprou demais... não soube fazer o gerenciamento do estoque corretamente, pode ser N coisas. Mas vencer medicamento é porque, muitas vezes, se não for por dessas duas falhas que eu acabei de apontar, é porque a saúde vai bem. Por incrível que pareça. É um indicador de saúde que é utilizado pela Organização Mundial da Saúde. E aí eu fui levantar qual é o tamanho da perda de medicamento que Vinhedo tem ou teve nesse último ano. E eu cheguei no número de 2,5% de todo medicamento que Vinhedo comprou. Apenas 2,5%. Todo medicamento que comprou, que chegou e que foi dispensado. Apenas 2,5% de todos os milhões de comprimidos, de todas as milhões de doses de insulina, de todos os milhões de injeções que foram feitas na UPA, somente 2,5%. Entraram ou saíram do nosso estoque da prefeitura com a cláusula saiu do nosso estoque por vencimento de medicamento. E esses medicamentos também entram ali doações, cartas de doações, entre medicamentos que são excessivamente entregues pelo governo do estado e que não são utilizados. Esse é um dado muito importante que tem que ser levado em consideração. Porque, no mínimo, eu tenho certeza que é quase 70% abaixo da região metropolitana de Campinas. Quase 70%. Então, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para também a gente discutir saúde. Não, mas é que o senhor mesmo e o próprio presidente pediu para ficar na pauta dos slides. Então, se for para entrar na polêmica... Não, é que eu não falei sobre medicamentos que iam incendiados. Se for para falar, eu tenho muito o que falar. Não, por exemplo, que a sulfatiazina de prata... que está lá naquele estoque, e são muitos, nesse momento falta na UPA. Aliás, ficou um mês e pouco faltando na UPA, ou mais. Eu não lembro, um medicamento para queimaduras. Eu não lembro quando foi o vencimento desse. Eu fui até a UPA. Mas eu não lembro quando foi o vencimento desse lote. Qual foi o vencimento desse lote? Não, então, mas eu fui lá. Não, eu tô mas falando, qual é o vencimento desse lote? Se for para entrar nessa polêmica, eu tenho muito o que falar. Não, mas qual é o vencimento desse lote? Porque está faltando hoje. Naquela época que venceu, estava faltando. Eu sei, mas a programação, enfim. Mas não, mas estou falando, pode ser. Nós estamos centralizando o almoxarifado da farmácia. Estamos fazendo a dispensação automática dos medicamentos agora. Nós estamos melhorando a máquina, a eficiência para diminuir possíveis, não estou dizendo que tem, mas possíveis erros de gerenciamento. Não, a gente pode falar sobre... Mas a gente pode pegar a lista de medicamentos, ver se naquela época estava faltando. Não estou falando que não tem errado não, viu, gente. Eu estou falando que a gente pode descobrir junto isso. Eu quis ser disciplinado e seguir a pauta, mas se for para falar de medicamento incinerado, eu tenho bastante coisa a falar. É o seguinte, sobre as consultas, secretário, sim. Que foi apresentado todos os números, eu também queria fazer uma pergunta mais geral mesmo. A quantidade de consultas feitas por hora, por médico, e a questão dos encaixes, né? Como que isso está sendo trabalhado para a gente ver o fluxo. Porque realmente a coisa está se complicando, está aumentando o número de vermelhos e tal. Então, só para entender se está sendo 4 por hora, se os assim chamados encaixes e tal... eu sei que até o Flávio explicou um dia, isso é uma coisa muito complexa, não é tão simples, mas as pessoas sentem falta disso. Tá. Queria que o senhor explicasse. É um assunto que o vereador tocou, que é muito importante, vereador. O senhor tocou no assunto que eu acho que é interessante e vale a pena explicar isso daí. Tá? Existe uma resolução do Conselho Federal de Medicina com relação ao tempo mínimo adequado para que um médico realize uma consulta médica. Então, isso não é uma coisa criada por nós, é uma situação criada pelo Conselho Federal de Medicina. E ele diz que, em média, o atendimento médico adequado, respeitando algumas especialidades, tá? Ele deve gerar em torno mais ou menos de 20 minutos cada atendimento médico.
Na nossa rede, para otimizar a nossa agenda e conversando com o nosso corpo clínico, é feito um agendamento a cada 15 minutos para que o médico atenda 4 pacientes por hora. Então, se for seguir a regra estabelecida pelo Conselho Federal de Medicina, nós poderíamos somente marcar 3 pacientes para cada médico por hora, independente se é um problema sério ou se é um problema leve. 3. E quando o médico é contratado para prestar serviço, e também serve para as outras especialidades e as outras áreas da saúde também, fisioterapia, fono, tem todo um regramento. Então, o nosso médico, quando ele é contratado para trabalhar na prefeitura, para trabalhar 20 horas semanais, ele tem que trabalhar e atender os pacientes dentro da regra. Ele já trabalha mais do que a regra, porque ele trabalha atendendo 4 pacientes por hora, ou seja, 15 minutos. E, além disso, ele ainda é solicitado a ele que faça 1 ou 2 encaixes, dependendo da demanda que surge ali na porta. Ao ponto que, muitas vezes, o médico que deveria atender 3 pacientes em uma hora, e você sabe que o atendimento médico está diretamente relacionado, muitas vezes, à qualidade do atendimento e o tratamento do paciente, ele acaba atendendo 5 pacientes, ou seja, 1 paciente a cada 12 minutos, 12 minutos e meio. Apesar disso, das agendas serem otimizadas dessa forma e a marcação acontecer dessa forma, ainda temos filas vermelhas. O que significa? Que nós temos que aumentar o número de profissional e nós temos que diminuir as faltas. Porque mesmo que tenha 20% de falta na agenda do médico, às vezes não tem, mas eu não posso colocar 2, 3 pessoas esperando lá do lado de fora do consultório, alimentando uma expectativa que aquele paciente vai ser atendido, porque pode ser que surja a falta ou não, porque a gente nunca sabe quando a falta vai surgir. E se não tem aquela vaga que a gente esperava que fosse ter, quem que vai ficar com a frustração do atendimento? O paciente. Porque nós dizíamos que poderíamos ter uma segunda ou terceira encaixe e não teve. Então, essa é a dinâmica do dia a dia do funcionário, do médico que atende. Então, por mais que a gente tente fazer o gerenciamento de agenda, eu acho que eu estou explicando para o vereador que a pergunta foi essa, por mais que a gente faça o gerenciamento de agenda, nós não temos mais condições de solicitar que o médico atenda mais do que ele já está atendendo. Qual é o problema do atendimento? O médico está lá. Por que a consulta não aconteceu? Se o médico está lá, a consulta não aconteceu, é porque o paciente não está lá. Porque se o paciente estivesse lá, o médico, que tem que cumprir as 20 horas semanais, estaria ali para atender o paciente. Agora, lembra que isso tem uns protocolos de atendimento. Muitas vezes, os especialistas, principalmente, eles precisam de um encaminhamento de um colega para outro para saber do que se trata a doença do paciente. Porque, como o vereador Paulinho falou outra vez, o paciente, muitas vezes, ele chega para a gente falando aquilo que ele quer, mas não necessariamente aquilo que ele precisa. No documento de encaminhamento, de referência e contra-referência, lá está escrito o que um médico está pedindo para o outro. Ele vai levar em consideração a história do paciente, mas ele também vai levar em consideração o porquê o outro médico pediu aquele encaminhamento. E, às vezes, você tem faltas de especialidade e pergunta, mas por que o paciente não podia ter ocupado aquela vaga da especialidade? Exatamente pelo próprio nome. É uma especialidade. Precisa ter passado com um médico generalista antes para saber o porquê ele está sendo encaminhado para aquela especialidade. Se o paciente não tem aquele encaminhamento, dentro do protocolo que é feito hoje por Vinhedo e por qualquer lugar do Brasil, aquele paciente não tem a condição de ocupar aquela vaga. E aí existem algumas ociosidades que às vezes acontecem e que muitas vezes são questionadas para a gente também. Então, eu espero ter explicado, respondido sua pergunta dessa forma. Mas se eu não respondi, eu complemento. Tá. Eu queria que o senhor explicasse também um outro bloco, que é SER e CAPES. Os vereadores tiveram acesso a um manifesto feito pelos funcionários, pelos profissionais que atuam no CAPES, e foi registrado uma série de problemas, desde retirada de veículos, problemas na estrutura, retirada do fluxo do psiquiatra que atende, local inadequado, enfim, uma série de situações que o senhor com certeza tem conhecimento e que, de novo, até o vereador Paulinho não está, mas não se trata de fofoca, essa muito menos, né? É uma questão escrita e que os próprios profissionais se responsabilizaram por aquelas informações. E eu considerei bastante delicado, né, porque a saúde mental é uma área muito importante e que o município de Vinhedo tem uma tradição boa. Né, o CAPES é um centro muito, muito bom, muito especializado, enfim, é elogiado, inclusive. E aí, aproveitando também, é um tema correlato, né, que é a saúde mental das crianças,
que é o atendimento no SER, enfim, teve aquela polêmica, os profissionais foram comunicados que haveria uma pulverização, inclusive pela região central, ele viria gente para Planalto, etc. Depois teve uma adaptação da política da prefeitura e resolveu descentralizar, mas dentro da região da Capela. No entanto, chegam informações ainda que o espaço onde está lá não é um espaço adequado, o espaço, do ponto de vista da salubridade, pode ser melhorado, que alguns profissionais foram enviados para outros locais mesmo, ainda que a prefeitura anunciou que seria só na região da Capela, enfim. Eu queria que o senhor resumisse como que está a questão do SER e do CAPS, qual que é a perspectiva, se a qualidade vai ser garantida, e se esses apontamentos que foram feitos por profissionais, pais, especialistas, se o senhor está considerando. Bom, eu posso dizer para você que não somente vai ser mantido, como vai ser melhorado o serviço de saúde mental na cidade de Vinhedo, por várias ações. O que acontece é que muitas vezes nós tomamos algumas ações dentro da Secretaria de Saúde e que elas seguem um calendário. Elas seguem um calendário. O que acontece é que muitas vezes o nosso calendário não é respeitado e as situações acabam acontecendo e gerando polêmicas por falta de conversa. Simplesmente por falta de conversa. O trabalho da saúde mental, ele é um trabalho que tem que ser visto com muito carinho. Com muito carinho. Ainda mais por aqueles que usam, pelos familiares que têm os seus entes queridos lá dentro das unidades de atendimento da saúde mental e por aqueles que têm vivências pessoais dentro de CAPS. E eu posso dizer para você que eu sou uma pessoa que tem vivência pessoal dentro de CAPS. Então, nós estamos falando de algo que, além do que eu conheço tecnicamente, eu também tenho dentro da minha família, pessoas que dependem do CAPS. Então, só de ter uma pessoa dentro do CAPS, da sua família, você já olha com um certo carinho. Quando você tem ainda um conhecimento técnico, agora uma responsabilidade administrativa, não tem que dizer que ele vai ser visto de forma diferente do que está sendo feito hoje. Realmente, quando nós chegamos na Secretaria de Saúde, nós nos deparamos com uma situação que foi agravada por conta do volume de água, de chuva, naquele dezembro, naquele janeiro. E aquela situação que tinha sido proposta da transferência do CAPS dentro do plano de contenção de despesas da prefeitura para você liberar prédios públicos, prédios alugados para ocupar prédios públicos, o CAPS foi transferido para um prédio que é da Capela, era um prédio que era da prefeitura, para diminuir custo. E, dentro dessa proposta, o prédio ia ser adaptado. Como eu falo, a saúde é uma coisa muito dinâmica, ela não é uma coisa pontual. Você tem que aproveitar as oportunidades e transformar, quando não está bem, transformar no que para ficar excelente. E o CAPS, naquela situação anterior de 2017, parecia até ser um local adequado para a implantação do CAPS. Mas, durante as chuvas e durante o dia a dia, mostrou-se que aquele ali não era o local mais adequado. Eu tive contato com esse manifesto dos funcionários. Até mesmo antes da apresentação desse manifesto dos usuários, eu mesmo fui pessoalmente ao CAPS no dia que o muro caiu, e eu mesmo já disse naquele momento que o CAPS não ficaria mais lá. Só que entre não ficar lá e você encontrar a solução ideal, tem um prazo, tem um calendário, tem um tempo. E você tem que ir para buscar o ideal, você tem uma zona intermediária. É assim na nossa vida dentro da nossa casa, é assim na nossa vida dentro do nosso trabalho, é assim na vida da prefeitura também. Não tem erro nenhum nessa situação. E o CAPS e a saúde mental em si, ela, para melhorar e para ser ampliado, ele tinha que passar por uma reestruturação. Nós sonhamos aqui em Vinhedo ter o CAPS infantil. Nós sonhamos aqui em Vinhedo que o CAPS tenha o seu prédio próprio, completamente adaptado às suas necessidades, para nós aumentarmos a atuação do CAPS. Mas ainda nós não temos essa situação ideal. Então nós temos que trabalhar ainda com a situação intermediária. E a situação intermediária gera desconfortos, infelizmente gera desconfortos. E o nosso trabalho na Secretaria de Saúde é minimizar esse desconforto. E ele está sendo minimizado. Né? Às vezes a falta de conversa, ela gera um desconforto tremendo, gera uma situação preocupante, que, na verdade, não houve só o tempo cronológico de você resolver as coisas. O imediatismo que existe hoje, o contato com a internet, eu tenho um filho, uma filha que quer tudo para ontem,
Nós não temos mais respeitado o tempo das coisas acontecerem pela maturidade que tem. Acaba nos levando a pensar errado, tomar decisões erradas, e isso acaba afetando toda uma população de cidade. O atendimento do Ser Bela Vista, ele nunca foi pulverizado, nunca seria pulverizado. Ele estava dentro de um projeto de adaptação da rede básica dentro do que é preconizado pelo Ministério da Saúde, da descentralização do atendimento da saúde mental. Então, não foi que nós queríamos fechar o Ser Bela Vista. O Ser Bela Vista é o Centro de Estudo e Reabilitação Bela Vista. E ali estavam sendo atendidos situações que necessitavam de atendimento na área de fono, na área de psicologia, às vezes atendimento na área de neurologia, na área de pediatria, mas era um centro de especialidade. Centro. Essa palavra centro hoje dentro da saúde, ela tem que ser tomado cuidado. Porque quando você vai olhar a normatização do Ministério da Saúde para os municípios dentro da atenção básica, quanto menos descentralizado, melhor. Se me permite, só um parênteses. É que naquele momento, no primeiro anúncio, é que teve dois anúncios da prefeitura. O primeiro anúncio que os funcionários receberam era de que, descentralização é muito diferente de pulverização. Sim. Né? Eu uma sei coisa disso. É descentralizar, por exemplo, não vamos ter uma equipe só na capela, nós vamos ter uma equipe na vila, uma equipe no centro. Sou super a favor, assino o documento junto com o senhor. O Ser Bela Vista, ele não atendia somente a população da capela, tem que deixar isso bem claro. Isso, tá? A questão assim, pegar um quando psicólogo... Quando você pega pulverização, parece que você vai pegar tudo e você vai distribuir em todos os bairros da cidade. Não, deixa eu explicar. Quando você pensa num primeiro momento, que você, a princípio, até que você tivesse uma ampliação da visão, quando você tivesse uma visão por cima da estrutura que você tem, e você pode fazer um trabalho de otimização e eficiência da máquina pública, num primeiro momento a sociedade quer uma resposta muito rápida. Lembra que eu falei do muito rápido? E fugiu do nosso cronograma e da cronologia de dentro da Secretaria de Saúde para dar uma resposta rápida, porque o movimento começou a surgir como se a gente estivesse destruindo algo de 25 anos atrás. E nunca foi essa a ideia. Secretário, mas assim... E aí, deixa eu só terminar. O que foi dito num primeiro momento é que provavelmente... 10% do atendimento que era feito no Ser Bela Vista, dos adultos, seria feito no posto de Planalto. Se 90% vai continuar na capela e 10% fosse teoricamente, porque era teórico ainda, 10%, é muito desculpa, isso não é pulverização. Não, mas 90% vai ficar no mesmo lugar com um raio de ação de 500 metros. É diferente descentralizar de pulverizar. Pulverização seria você pegar o 100% e colocar 10% em cada bairro da cidade. É um outro conceito, é o seguinte, tem uma equipe multidisciplinar lá, psicopedagogo, pedagogo, psiquiatra, enfim... GO, enfim, tem um monte de profissionais que estão lá para atender principalmente as crianças. O que eu estou chamando de pulverizar, que foi a informação que nos chegou e alertou vários profissionais da cidade. É pegar um psicólogo e colocar no posto da Planalto, pegar outro profissional e colocar no posto da Vila João de Três, pegar uma outra pessoa. Então, dissolver a equipe interdisciplinar. Essa informação que chegou para o vereador... É a informação que tinha, falar nomes, mas... Eu sei, mas essa informação que chegou para o vereador foi uma informação oficial? A prefeitura não emitiu nota oficial, mas as pessoas foram comunicadas disso. Não foram nada. Mas volto a dizer novamente, pessoas foram avisadas, foram faladas... Me fala quem foi, porque quem foi não participou da reunião. Porque se tivesse participado da reunião, não teria dado essa informação. Porque quem participou dessa reunião nunca teria dado essa informação. E eu sei quem participou dessa reunião. E eu questiono elas aqui. A pessoa que estava na reunião na definição dessa estratégia de saúde para Vinhedo, a pessoa que falou, que achou, que não sabe, não estava nessa reunião. Essas pessoas, elas não têm nome. Porque se elas tivessem nome, elas teriam responsabilidade naquilo que elas estão falando. E é lógico que a função de vocês como vereador, o vereador Edu me ligou uma vez, outro vereador me ligaram, é saber, é isso mesmo que vai acontecer? E eu falei, não é isso que vai acontecer. Ah, mas chegou a informação. Bom, chegou a informação? Que informação? Quem passou a informação? Aonde está escrito no papel que isso foi acontecer desse jeito? E aí nós não tivemos tempo hábil, porque era uma coisa tão simples... Era uma coisa tão simples que a equipe técnica estava trabalhando para que é muito cobrado pela sociedade, a otimização da máquina pública, a eficiência da máquina pública. Isso fazia parte de uma engrenagem que estava sendo movimentada dentro da Secretaria de Saúde. Como eu coloquei lá e eu mostro para quem quiser
que esse primeiro movimento que nós fizemos dentro da Secretaria de Saúde vai gerar uma economia direta de R$300 mil que vão ser revertidos para a compra de medicamentos, que vão ser revertidos para a compra de exames, porque esse dinheiro não vai sair da pasta da saúde, vai continuar lá dentro para minimizar o impacto. Mas não houve uma informação real. E muitas vezes nós estamos trabalhando com a nossa sociedade com informações irreais. E desculpa, irreal gera pânico, gera caos, gera desassistência. Isso gera doença. As pessoas ficam doentes por informações erradas. O problema psicológico dela piora. O problema de saúde dela piora. Informações maldosas, informações irreais, elas contribuem para a doença, elas não contribuem para a saúde da população. Secretário, 90% das internações nos hospitais dos Estados Unidos são causadas por doenças psicossomáticas. Uma informação inverídica, uma informação mentirosa, muitas vezes, passada por quem quer que seja. Você não está contribuindo para o tratamento do paciente. Você está contribuindo para a doença do paciente e pacientes saudáveis estão ficando doentes. Terminando só o assunto do ser. O ser Bela Vista continua sendo ser Bela Vista. Só que as pessoas confundem o prédio do serviço. O serviço em nada se perdeu. O serviço seguiu um regramento do Ministério da Saúde de descentralização para a unidade básica, porque o contato do paciente do Ser Bela Vista com a sociedade dentro da unidade básica de saúde faz parte da socialização do tratamento daquele paciente. Isso é técnico. Isso não é político. Isso é técnico. Isso é um regramento. Terminando. E o manifesto que foi feito sobre o CAPS, muito daquilo que está lá descrito no manifesto, que chegou para mim, chegou para o prefeito, chegou para o Ministério Público, chegou para os vereadores, muito do que está lá, eu não sei, não vou falar em porcentagem é perigoso hoje, mas muito do que está lá, nós podemos pegar aquela lista e verificar o dia do manifesto e o que está acontecendo com o CAPS hoje. E eu queria, de antemão, trazer uma informação importante para vocês. Nós solicitamos, junto com a DR7, através do banco, Interpan-Americano de Desenvolvimento, uma verba para a construção do CAPS adulto na cidade de Vinhedo e uma verba para a construção do CAPS I na cidade de Vinhedo e a reforma de 3 unidades básicas de saúde. Tudo isso estava acontecendo ao mesmo tempo. Tudo isso estava acontecendo ao mesmo tempo. Tudo isso foi apresentado para a doutora Beatriz, Ana Beatriz, do Ministério Público, que nos chamou, e lá dentro nós pudemos dar as explicações técnicas corretas. E o remanejamento que foi feito e a descentralização do serviço hoje se mostra eficiente. Tem arestas que precisam ser resolvidas? Tem. Nessa mudança toda, eu tive uma psiquiatra que pediu demissão. Eu tive uma psicóloga que pediu demissão. Secretário, me dá um minuto. Eu preciso sair mesmo. Eu tenho que fazer uma entrevista agora. Eu respondi a pergunta? Então, eu vou fazer uma ponderação sobre isso, mas respondeu sim. Eu queria fazer uma sugestão. Vamos lá. Para que principalmente a Secretaria de Saúde, que é uma área mais sensível, sempre emita notas oficiais, faça as coisas conforme elas vão aparecendo, responda. Eu, sinceramente, secretário, eu desconfio muito do governo, porque muitas situações, não estou falando do senhor. Sim, eu sei disso. Não é pessoal. Eu sei. Mas toda vez é isso. Desconfia, quando a gente traz uma informação muito concreta que a gente verificou, aí fica rebatendo, aí vem os vereadores da situação falando que tentando desmoralizar, eu não acho isso legal. Por exemplo, quando foi fechar a Santa Casa era a mesma coisa, mas de onde veio isso? Mas isso é boato e tal, e deu no que deu. A questão dos estudantes, deu no que deu. É tudo, em Vinhedo acontece muito disso. Então, radicalizemos... Eu ia falar isso. Eu, o vereador Edu e o vereador Edson PC, nós conversamos com os profissionais, pessoas que conhecem. Não é papo furado de rua, não. Não é papo de boteco, não, secretário. É papo de profissionais da área que garantiram que o que foi anunciado depois não é o que estava planejado. Agora, pode ser um problema de informação, Rodrigo, de comunicação. Eu só vou complementar, Viola. Você vai me desculpar. O prefeito, o executivo, tem tomado atos abruptos, e desculpa a expressão, fica correndo atrás do rabo. Que faz a bobagem, depois corre. E depois fala que não existiu. Quando aconteceu, hein, o problema do ser, eu liguei para você, sim, secretário. Você me explicou que poderia ter economia, que ia descentralizar um pouco. Tá bom. Você descentraliza 10% do serviço. Então, vamos dizer, eu tenho psicopedagoga, psiquiatra, fono. Aí eu tirei a fono. O cidadão, ele precisa ser atendido pela fono lá na capela. Mas ele não tem mais.
Você desentrou 10%. Aí ele não tem mais. Aí o cidadão, coitadinho, vai ter que pagar lá passagem de ônibus para vir aqui na cidade, ser atendido e depois pagar para voltar. Então não resolve. Eu acho que você foi coerente em manter na capela, porque na verdade ia separar sim. E outra coisa, não precisaria ter ido os vereadores lá. Por que que você ou alguém da tua equipe não foi lá e esclarecer a situação? Porque depois que chegou o fogo, depois que jogaram o gasolina no fogo, alguém tem que apagar. E graças a Deus vocês apagaram o incêndio. Mas por que que vocês não agem e não vão lá? Opa, pera um pouquinho, isso aqui não é verdade, é mentira. Por que que tem que estourar na mídia, tem que estourar na promotoria, tem que estourar e tudo, para depois acertar a situação? Então vamos deixar claro. Tá? Teve problema sim, ia poder separar, não sei se 10%, 15% ou 20%, depois tomaram uma ação inteligente. A ideia era que não se saísse todo aquele atendimento do bairro da Capela, mas que ia sair sim, porque eu estava lá e nós ouvimos. E ao invés de nós conversarmos com os profissionais, fosse o secretário lá, a hora que viu a encrenca. Esse seria o melhor caminho. Secretário, eu estou saindo mesmo, só para complementar o vereador Edu, é o seguinte, a questão nossa era o atendimento multidisciplinar, sim. Mais do que levar para outro lugar, mas garantir o atendimento multidisciplinar. E só para concluir o raciocínio mesmo, essa questão da técnica, quem é técnico, isso para mim eu relativizo muito. Muita gente comete erros gravíssimos em nome da técnica. Sim. Não é à toa que tem um monte de denúncias no Conselho Regional de Medicina, no Conselho Regional de Enfermagem, de erros cometidos em nome da técnica. Então, assim, os vereadores eles têm as informações que a população passa, que os profissionais passam, e agem com ela. Então, de novo, para insistir, eu acho que é uma coisa boa para a cidade, a Secretaria de Saúde se pronunciar mais de forma objetiva, no tempo real, sabe? Acho que isso pode ajudar demais. E realmente, assino embaixo do que o Edu falou, está sendo tomadas posições abruptas, muitas delas para economizar dinheiro, e isso cria pânico na população. Isso sim cria pânico na população. Tá bom? Obrigado, até mais. Bom dia. É que muitas vezes acaba adiantando a nossa conversa aqui, mas o que o vereador Rodrigo Paixão colocou pode parecer coincidência, mas não é. Mas nós temos um plano de ação dentro da Secretaria de Saúde para começar agora, a partir de 1º de abril, que é a divulgação dos indicadores de saúde, da produção da Secretaria de Saúde, praticamente diariamente, para que todo cidadão possa acompanhar através do veículo oficial essas situações. Com relação ao que o vereador Edu falou... Não falaria nos mesmos moldes que o vereador falou, mas eu nunca disse para ele em porcentagem de 15%. Nós conversamos pessoalmente sobre isso. Nunca disse isso. Se for 1%. Mas o que eu disse é que nós estávamos conversando e que aquilo não era um assunto fechado e que era um assunto que estava sendo construído ainda. Então, quando não está fechado, está aberto. E se está aberto, não está definido. Com relação ao fato dos profissionais do Ser Bela Vista serem pegos de surpresa, isso é mentira, porque a coordenadora do Ser Bela Vista participou da reunião de discussão desse assunto e ela ficou de conversar com os funcionários daquela instituição, daquela unidade, para passar para eles. Agora, se eles não concordaram ou se eles não aceitaram, é outra conversa. Mas a porta do meu gabinete sempre esteve aberta, porque muitos que estavam lá participaram das reuniões que nós temos dentro da Secretaria de Saúde, de coordenação e de diretoria. E não questionaram porque não quiseram. Então, essa história de que nós não fomos na base para explicar o que estava acontecendo e tomamos uma atitude de porta fechada, eu digo que isso é mentira. Isso é mentira. Se alguém disse isso, tem que se responsabilizar pelo que eu disse. Porque a coordenadora da unidade, infelizmente, naquela época, passou por um problema pessoal tremendo, tremendo, que tem que ser respeitado, uma perda familiar tremenda, e, além disso, os próprios funcionários lá não respeitaram esse momento dessa perda. Fizeram construíram uma situação desagradável, desnecessária, gerando um pânico desnecessário. Você vai lá hoje, o paciente continua sentando do mesmo jeito, utilizando a mesma equipe multidisciplinar, sem prejuízo algum no seu atendimento. Então, muitas vezes, não é a secretaria que não age certo. Não é a secretaria que não age certo. Muitas vezes é que não deu tempo da secretaria agir certo. Porque a velocidade da informação e a necessidade de movimentação, muitas vezes política na cidade, é mais rápida do que as atitudes técnicas que nós temos que tomar dentro da secretaria. E vou dizer mais uma vez, estou aberto a todos os questionamentos. Só que quando a gente é pego de surpresa, aqui, todo mundo está pronto para a surpresa do dia a dia? Ninguém está, nem eu. Eu também sou pego de surpresa. Mas a ideia é não pegar a população de surpresa. Então, nós estamos ampliando esse veículo de comunicação através do Facebook. Como chama o nosso Facebook? Vinhedo Mais Saúde.
Vinhedo Mais Saúde, para nós termos esses dados que são apresentados a cada quadrimestre, que nós tenhamos esses dados sendo apresentados, se não possível, mensalmente, ou então semanalmente, para que todo mundo tenha noção do que está acontecendo na saúde de Vinhedo. Seja os vereadores, seja o Conselho Municipal de Saúde, seja o vinhedense que não assume função nenhuma, mas que é o usuário da rede também. Mas eu queria deixar claro isso. Nós estamos hoje com 80 dias praticamente sentados na cadeira de secretário, né? E temos feito o nosso melhor. E vamos aproveitar as falas de todos os vereadores e as sugestões de todos os vereadores e as sugestões de todos os usuários e a sugestão de todos os conselheiros para nós melhorarmos quem? Para nós melhorarmos o atendimento ao paciente, ao usuário da rede. Isso tem que ser feito para o usuário. Não tem que ser feito e não tem que ser usado para nenhum outro objetivo que não seja exclusivamente esse. Viola, você falou que vocês tiveram uma conversa do SER para fazer a mudança internamente. Onde fica a população nesse caso? Que ficou sabendo depois que a gente foi lá conversar com os profissionais. A população é sempre a última. Ela não tem boca para nada, só quando a gente é para pedir voto, aí vai lá. A população ficou sabendo em cima da hora. E outra, não vem falar que não caiu, caiu sim, que eu recebo diariamente mensagem de pessoas que não tem oftalmo, ó, PC mudou, não tem oftalmo, demora, vou ter que subir, não sei. Isso está acontecendo, Viola. Isso são profissionais. Eu sou a única coisa que eu peço, eu seja é transparente. Eu estou falando, deixa, eu tô falando do ser. Mas eu não tenho oftalmo lá. Não é oftalmo, é... Fono. Psiquiatra. É fono. Oftalmo é outro projeto. Aí o que acontece? A única coisa que eu peço, seja transparente com a população de Vinhedo. Não toma decisão antes de perguntar aonde vai afetar. Chega lá, olha, a gente está pensando em fazer isso, conversa com a população. Senta, veja. Agora, a decisão que vocês tomaram de tirar o ser sem avisar de boca, sem jogar nada de matéria, aí fica difícil, né, Viola? Vereador, nós ouvimos a população de Vinhedo todos os dias. A população de Vinhedo quer ser atendida, a população de Vinhedo quer ser tratada, a população de Vinhedo quer remédio, a população de Vinhedo quer exames, a população de Vinhedo quer o atendimento. É isso que ela quer. E a nossa responsabilidade como secretário é fornecer isso para ela. Agora, o mecanismo que nós vamos utilizar para fazer isso, se for possível ter uma ampla discussão, nós vamos fazer. Mas se as atitudes tiverem que ser tomadas de uma forma técnica e rápida, nós vamos tomar. Mas garantindo que o paciente vai ter o atendimento dele, o paciente vai ter o remédio dele, o paciente vai ter o atendimento hospitalar dele, o paciente vai ter o atendimento de exames que ele precisa. Essa é a nossa responsabilidade. Essa é a nossa. Não foi feito os avisos precocemente. Por quê? Porque o tumulto causado não permitiu que isso acontecesse. Porque estava dentro de um cronograma de ação isso daí. Não tinha sido definido data de mudança. Não tinha sido nada definido. O problema é que o assunto chega, mas não se pergunta, mas qual é o cronograma? Quanto tempo isso vai levar? Só fala, eu não concordo. Mas espera aí, eu não concordo por conta do quê? E me fala, aonde está a falta do profissional? Não, me fala onde está a falta do profissional de fono. Me fala onde está a falta do profissional. Me fala o nome. Mas você falou que não teve cronograma. Os profissionais que avisaram a gente falaram, ó, final do mês a gente está saindo. Foi avisado assim, não foi, Edu? E aí, como você me fala? Eu te pergunto o seguinte, algum... Me passa o nome. E foi isso que aconteceu. Me passa o nome. Nome algum do... vinhedense teve prejuízo no seu atendimento por conta dessa mudança? Tá, eu vou passar. Eu vou levantar o nome. Me passa o nome. Vou levar até você, então. Me passa o nome, que aí nós vamos verificar qual foi a falha. Porque todos eles mantiveram a mesma agenda, sim, com o mesmo profissional, praticamente no mesmo horário... E a única coisa que aconteceu é que, em vez de ser atendido num prédio, foram atendidos 500 ou 600 metros num outro prédio. Mas foi esse o nosso pedido, que você mantivesse serviço na capela. Nós não obrigamos o secretário que ele tinha que ser especificamente no prédio onde ele está, mas que você não descentralizasse esse serviço do bairro da capela. Esse foi o pedido. É, não retirasse da capela. Da capela, isso. Esse foi o nosso pedido. Sim, nós ouvimos. Tá, que nós ia ouvimos acontecer, porque o comunicado que foi para os profissionais de lá é que ia descentralizar o serviço, sim. Não, isso teve. Porque ninguém, vai. Porque nós não fomos lá conversar com uma pessoa que tivesse bronca por motivo político. Nós conversamos com 5 ou 6 profissionais.
Nós e o trabalho que nós tivemos que conversar, vocês deveriam conversar. Eu acho que esse é um assunto morto também que foi resolvido. Parabéns. Continue assim. Mas primeiro, resolva o problema da população. Esse é o caminho. Sim, nós vamos trabalhar para isso. Mas sim, eu volto a dizer, a opinião de vocês, quando vocês nos procuram, muitas vezes, nos ajuda a construir as ideias e dar as soluções dos problemas. Nós não somos donos de todo o conhecimento. Nós não somos donos de todo o conhecimento. Nós precisamos do apoio de todos. Eu estou convidando a população de Vinhedo como um todo para ajudar a resolver o problema da saúde. Todos. Posso dar um testemunho que eu falei com você esse dia? Pode. O dia que o Edu... Eu acho que sou eu, que é a sua casa, vereador. É que você me mandou um áudio, a gente conversou em off no celular. Você falou, eu estou te passando essa informação, use com responsabilidade. Não sei se você lembra disso. Quando eles estavam no CER entrevistando os funcionários do local, você havia me falado, eu te procurei em particular, que aquilo não ia acontecer, mas você não poderia publicar isso ainda porque você estava em reunião. Exatamente. Então, eu não vou jogar uma informação que você me pediu para guardar, porque seria uma irresponsabilidade tua jogar uma informação antes de terminar a reunião. Exatamente. Então, é essa antecipação que eu acho que o Edu está falando. Eu entendi naquele momento que você não poderia antecipar essa informação e, ao mesmo tempo, eles já estavam com isso protocolado até no Ministério Público, isso, no mesmo dia. É tudo muito rápido, de é fato. É tudo muito rápido. É tudo então, muito é pensar rápido numa ação de antecipação daqui para frente para que esse tipo de situação não ocorra. Porque eu sei que isso nunca foi ideia tua, porque você tinha me falado. Sim. Mas eu não pude levar isso a público. Por conta que a gente não tinha formatado todo o processo ainda. Gente, mas só para entender, a informação não chegou do além, lá que eles iam ficar até março. Alguém da secretaria foi lá e falou que eles iam ficar até o final de março. Eu não estou louco, ele não está louco, e quem está lá não está louco. Se teve a mudança que foi positiva, mas você acha que eu estou louco? A informação não chegou lá? Para todos os profissionais chegar e falar para a gente que final de março eles iam embora? Então, alguém está errado. Eu acho que... E eu espero que eu não esteja, porque eu escutei a verdade. Eu acho assim que a boca fala... Né? Um assunto. Agora, os ouvidos ouvem o que eles querem. Essa é a verdade. A boca fala. Né? A. Agora, como o ouvido ouviu esse A e o que ele vai utilizar essa informação do A, aí é responsabilidade de cada um. Senhor presidente, a minha diretora aqui pediu, antes da gente continuar, se a gente puder continuar, fazer uma paradinha de um minutinho para um... Um cafezinho... Está parado. Exatamente. É o Milton Porte, né? Saudade dele. Um abraço. Nossa, aí não, né? Tá, tchau.